Listen. Olá, muito boa noite a todos. Bem-vindos a mais uma live do Making Golf. Hoje vamos ter connosco a Paula Carvalho. Boa noite, Paula. Boa noite, Alfredo. Obrigada pelo convite. Ora é. E a Alexandra Dias. Boa noite, Olá. Alexandra. Tudo bem? Olá, boa noite, Alfredo. Tudo bem? Obrigada pelo convite. Ora é essa. Eu é que agradeço vocês estarem aqui. Como já sabem, eu sou o Alf e este é o Making Golf. Ora, cá estamos. Eu vou tentar não me rir muito, porque é assim, para quem não sabe, nós cada vez que estamos reunidos isto é uma risada brutal e quase que não dá para nos contermos. Portanto, vamos tentar ser muito sérios, ok? Agora ninguém ri. Muito sério. Isto é um assunto sério, ok? olha, vamos começar pelo começo. Então é assim, eu gostava de saber um bocadinho, não é que eu já não saiba, mas lá em casa podem não saber, um bocadinho do vosso percurso.
Se calhar podemos começar pela Alexandra. Começamos por ordem alfabética, não é nada contra ti, Paula, ok? Alfabética. Exatamente, alfabética. Começamos pela Alexandra. Alexandra, conta-nos um bocadinho do teu percurso até aqui. Era uma vez. Na área, era uma vez. Eu vou tentar ser séria, desculpa. Sim. Dois, três, agora, era uma vez. Então, eu sou a Alexandra Dias, para quem não está a assistir e não me conhece. Eu comecei a trabalhar na área da comunicação em jornalismo. Queria ser jornalista, ganhar o Pulitzer e essas coisas todas. Pronto, não aconteceu. Entretanto, ainda? Depois... já não sou jornalista, ainda. Acho que não dá. Mas nunca se sabe. Ainda é jovem. Nunca se sabe, posso sempre voltar ao jornalismo. E pronto, depois há cerca de 10 anos, acho que eu já nem me lembro bem, não vamos falar em datas, deixei-me de jornalismos e passei para a área da assessoria de comunicação, assessoria de imprensa, relações públicas, onde ingressei numa das principais agências, na altura, uma das principais agências de comunicação em Portugal, e onde conheci a Paula. E foi. Ou seja, logo aí começou a ter correr mal a vida, não é? Estou brincando. Olha lá, não sei. Pronto, foi o que aconteceu. Foi um momento, não foi fácil para quem trabalhou connosco. Não. Pois imagino, nós somos queridas e fofas. Mas há vidas piores. Há vidas muito piores que as nossas. Tenho tantas saudades de ir à tua sala pôr as orelhinhas da duração. Uma coisa à parte, menos à parte, desculpa. Não sei onde andam essas orelhinhas. Tê-las. Pronto, eu vou deixar sozinhas, eu vou-me embora agora. Não, isso... Pronto, voltando outra vez à conversa séria, mas depois eu conto as orelhinhas da Duracell e a vez em que o diretor da empresa me apanhou na sala aos saltinhos, eu fingi que era um coelho. Muito bom. Foi um momento interessante, portanto, depois de várias, de andar aí por várias agências de comunicação e de... E começar um bocado a enverdar mais pela área do marketing digital. Pronto, agora estou mais vocacionada, estou a trabalhar sou sócia de uma empresa de comunicação digital, marketing digital, e também em simultâneo estou a desenvolver uma área de coaching e de liderança e de training. E, portanto, é isto a minha vida. Olá, eu sou assim, Alexandra. Assim, muito rapidamente. Muito, não é? Rapidamente. Mas... Porque há muita história pelo meio, que eu sei. Pois que lindo. E tu, Paula, conta-me lá, onde é que tu andavas no 25 de Abril? Não era a questão, não era esta a questão. Não andava. Nem eu, lamento. Ok, pronto. Eu aí tenho que dizer que já andava. Pronto. Eu sei que sou um bocadinho de dinossauro, mas isso agora também não interessa nada. Conta-me lá um bocadinho do teu percurso. Então, olha, o primeiro trabalho que eu tive como... na área da comunicação, foi um estágio durante o curso e foi precisamente num estúdio de fotografia. Olha! Sim, no estúdio 8A, que era do Paulo Roberto e do Gil Gouveia. E lá, o que eu fiz foi, na parte da comunicação, trabalhar não só na comunicação propriamente dita, assessoria de imprensa, etc., mas também na organização de eventos, porque eles, além de fazerem trabalhos fotográficos ditos normais, não é? Uma coisa que eles faziam que era super interessante era trazerem fotógrafos norte-americanos a Portugal e faziam exposições e workshops com eles. E então eu aprendi imenso lá e, aliás, eu tive a sorte nos meus estágios e mesmo depois na GCI de ter trabalhado sempre com pessoas que queriam mesmo ensinar, não queriam só o estagiário para passar o trabalho da treta. Eu ia dizer outra palavra, mas... quase isso. E então, que sempre queriam efetivamente que eu aprendesse, e então formaram-me nesse sentido e foi muito bom. Depois entrei na GCI, onde comecei também com o estágio, e a GCI foi a minha grande escola, onde conheci pessoas fantásticas, super talentosas dentro da área, aprendi imenso. Foi onde eu conheci aqui a minha coelhinha da Duracell também. E há 8 anos atrás, um bocadinho mais, despedi-me e então comecei o meu trajeto a solo, na altura como freelancer, onde quis unir as minhas duas paixões, aquilo que eu fazia e o teatro, porque eu fazia teatro amador, e então
Foi aí que começou a minha aventura a solo e abri a minha própria empresa, que fez 8 anos agora em janeiro. E tem sido um crescimento até aqui, pessoal, profissional e empresarial. E pronto, e ainda hoje, até hoje não me arrependo por um minuto de ter dado aquele grito do Ipiranga e aquele salto de fé. Para... E foi mesmo uma aventura, porque estavas a passar por várias situações ao mesmo tempo, não é? Várias coisas. E foi mesmo assim. Sim. Estava grávida da Margarida, minha filha mais velha. Mas arrisquei e fui. E há 8 anos atrás também, por recomendação de uma amiga minha, a Rita Feio, contratei um fotógrafo. Um beijinho para a Rita. Um beijinho para a Rita. Se não fosse ela, não estávamos aqui hoje. Já viste? Já viste? Pronto. E contratei um fotógrafo para fazer um evento, que era o Alfredo, e nunca mais o larguei. Pronto. Quem é esse tipo? Epá, não deve ser nada de jeito. Não deve ser nada de jeito. Ou não está aqui, não vamos falar dele. Não, é melhor não. Não vamos falar mal dessas pessoas, está bem? Não, vamos fazer isso. Não. Não, é para quem não sabe, eu já trabalhei e trabalho com o Alexandre e com a Paula, através da Feeling Photography, e pronto, e não sei porque elas continuam a contratar-me, mas agradeço imenso. Fico muito lisonjeado por isso. Olha, mas eu, entretanto, já temos aqui alguns comentários. Vou pôr aqui, olha, temos aqui a nossa querida Mónica Batista. Boa noite, Mónica. Beijinho. Um beijinho. Olha, sentada na fila da frente, só para vos ver e ouvir. Pronto, lá está, mais uma pessoa a perder o seu tempo, mas tudo bem, Mónica, eu agradeço imenso. Olha, e aqui o Daniel Galrão, um grande abraço também para o Daniel. Também está na primeira fila, exatamente. E temos aqui o Afonso Cosme. O Afonso Cosme é alguém de família. Não conheço. Okay. É o meu sobrinho. Está bem. Olá, sobrinho. Pronto, tá Isabel bem. Dias, muitos parabéns pela iniciativa, muito obrigado também. Okay. E Liliana Pereira, boa noite, Liliana. Boa noite. Olá, boa noite. E Mónica, nós também te adoramos, ok? Olha, eu vou já deixar um desafio, eu costumo fazer isto mais tarde, mas vou já deixar. Quem quiser entrar na live para falar aqui um bocadinho mal, claro, mal, hein? Mal delas, que envie um e-mail para makingalf@gmail.com e nós enviamos o link e entram aqui um bocadinho também. Olha, e temos agora aqui também o nosso Miguel Castro, que fala. Um grande abraço, Miguel. olha, mas agora eu quero saber aqui uma coisa. Vocês as duas estiveram na mesma agência. Contem-me lá as histórias dessa agência. Essa história das horinhas do coelhinho, pá. Eu tenho que saber isso. Nós não trabalhávamos no mesmo departamento. Eu estava na parte de mais ligada a tecnologias e ainda que depois tivesse feito outras coisas, mas mais ligada à assessoria de comunicação de empresas de TIs, e a Paula mais na área de consumo. E houve um evento que eu acho que até aconteceu antes de eu lá estar, de uma marca de pilhas que tem um coelhinho. Pronto, já dissemos aqui muitas vezes, não vamos estar sempre a dizer a mesma. Não vamos dizer que é... Não vou dizer. Mas podemos dizer que não é Energizer. Não é. Nem a Tudor, nem... Nem a Tudor, nada. Não sei se existe. E então, eles tinham... Havia algumas pessoas, acho que tinha sido um evento ou de um press kit, não faço ideia, que tinham umas bandoletes que tinham assim umas ordinhas. E em trabalho de agência há aqueles momentos bastante estressantes e com vontade assim de explodir e o que é que seja. E às vezes eu ia chatear a coitada da Paula, basicamente para chegar à secretária dela, pôr as ordinhas e cantar se eu fosse um coelhinho. Eu tenho esse dom de fazer coisas. E houve uma vez que já era mais final da tarde e a tua sala acho que estava quase vazia, já, acho que só estavas lá tudo. Tanto que por isso é que eu decidi começar a brincar, a cantar esta canção da sala de um lado para o outro, porque achava que já não estava ninguém no escritório. E passa o diretor-geral, / dono da empresa, / o senhor que mandava aquilo tudo. Pois. Passa e volta para trás a olhar para mim, porque eu estava assim, se eu fosse um coelho.
Opa, muito bom. E pronto, eu tirei as minhas, naquele momento eu tirei as, a minha bandolete, pus na mesa da Paula. Aquele momento com aquela cara que quando a mãe te apanha a fazer as neiras, sabe? Sim, sim, sim. Só tinhas que dizer que estou num momento de criativo. Mais nada. Sim, pronto. Não é? Mas ele não chegou a dizer nada, pois não, ele olhou não, só... Não, ele olhou... Estás a ver aquela expressão quando ele olhava para nós e fingia que não estava a ver. Tipo, eu não vi isto. Pois. Olha, não sei porquê, porque pronto, estava a ver até a interagir com material que era da empresa, que de... Exatamente. Uma marca. Era um momento criativo. Era um momento criativo. Estava a vestir a camisola. Sim, claro. Ou a pôr as orinhas de coelho. Não, ele percebia que de vez em quando uma pessoa tinha que ter um momento de escape. Porque ele também começou a empresa do zero, não é? Portanto, também já deve ter... Não, mas é assim, mas nesta área de comunicação, de agências, tem que haver criatividade. E a criatividade às vezes vem das coisas parvas, entre aspas. Das brincadeiras, não é? Às vezes no meio de uma brincadeira tem-se uma ideia genial. Eu nunca tive nenhuma, mas pronto, não interessa. mas pronto, mas acontece, eu sei que acontece. Ouvi dizer que sim. Olha, então, e quer dizer, vocês trabalharam pouco tempo juntas ou muito tempo? Depois cada uma foi para o seu lado? Na mesma equipa nunca trabalhámos, mas trabalhámos durante muitos anos juntas na mesma empresa. Ok, ok. Portanto, iam-se encontrando esporadicamente. Miguel Castro está a dizer o que é que se diz no momento desse. Depois também é verdade, não é? Então, Alexandra, diz-me uma coisa. Não foste despedida. Pronto. Também não fui promovida, mas não fui despedida. Pronto, menos mal. Mas depois acabaste por querer também seguir o teu caminho, não é? E foste para outras agências, andaste a navegar um bocadinho, até encontrares agora o teu porto seguro, não é? Por assim dizer. Sim. E tens a tua agência, que eu vou mostrar aqui, que é MI6, não é? MI6, sim. Eu andei ainda uns anos a navegar na maionese, ou não, uhum. Mas pronto, tive várias agências, tive a trabalhar em várias agências, tive várias experiências, que, tal como estava a dizer, que era numa parte da assessoria de imprensa mais tradicional e mais naquilo até que é um pouco mais o trabalho da agência da Paula, e depois também comecei a dar alguns passos no digital. Uhum. Entretanto, talvez há dois anos, sim, 2018, comecei a perceber que precisava... Aquilo que eu estava a fazer não sentia que era o que me completava totalmente, quer em termos de na parte de comunicação, quer até mesmo naquilo que eu na altura considerava que era a gestão de equipa ou a gestão de pessoas. Não estou a pensar nem em termos de recursos humanos, mas às vezes não só em termos de recursos humanos, mas perceber como é que conseguia motivar as equipas. E então comecei a trilhar, digamos, um caminho duplo, que se veio, de certo modo, a materializar no final do ano passado, quando entrei na sociedade da MI6, que sou eu e o Pedro Filipe. E depois também uma outra área de desenvolvimento de palestras de liderança, porque, de certo modo, ao ser responsável por uma equipa, ao ser responsável por uma empresa, eu sinto que tenho um papel de... tenho uma responsabilidade acrescida para com as pessoas que trabalham comigo. E que não é só pagar-lhes o salário, acho que também deve contribuir para um desenvolvimento pessoal e crescimento pessoal. Começas a ver as coisas de forma diferente também, não é? Sim. Quando comecei, aliás, quando assumi a direção de uma agência espanhola em Portugal em 2017, tive aquele momento em que eu pensei, eu apercebi-me que havia coisas que eu criticava independentemente, não estou a dizer que é bom ou que é mau, mas das direções anteriores e de supervisores anteriores, mas que eu percebi que às vezes é complicado tomar determinadas atitudes e tomar determinadas decisões quando estamos ali a falar com, pronto, toda uma equipa que temos que gerir. E eu senti que não queria cometer os mesmos erros, não queria fazer as mesmas coisas e tentei, e estou à procura de fazer diferente e também fazer diferente na parte da comunicação, daí a participação na MI6.
Já agora, para quem não sabe, o que é que quer dizer o MI6? MI6, pronto, é muito conhecido por ser uma agência secreta inglesa, não é? Mas neste caso, o que é que quer dizer exatamente? Pronto, foi uma brincadeira, obviamente, a começar pela ligação com os serviços secretos britânicos, mas acima de tudo queremos que sejam uma empresa de marketing intelligence. My name is Diaz. Have a good Diaz. Olha, falta-me o dry martini, devia ter trazido. Pois é. Bom, Grande falha. tenho que me preparar melhor. E a MI6, ou seja, tenta ser este serviço de inteligência de marketing, de informação de marketing para as empresas Ok. nacionais. Eu estou aqui também a mostrar o vosso Instagram. Portanto, depois consultem. Vai ficar na descrição depois do vídeo. Os links, tanto do site como do Instagram também, e depois também da Paula, também vai lá estar tudo. Aqui estamos a ver um bocadinho do vosso Instagram. Instagram. Tem aqui algumas coisas engraçadas. Sim, ou seja, faz parte disso também, reflete um bocadinho, reflete muito a personalidade do Pedro, do meu sócio, e a minha personalidade também, de tentar desmistificar algumas coisas do marketing e tentar puxar alguns conceitos, algumas ideias da cultura pop, daquilo que nos identificamos habitualmente que nós conhecemos o dia a dia, portanto, estavam ali as brincadeiras dos super-heróis da Marvel, que foi um conjunto de posts que foram feitos o ano passado, aliás, na altura ainda não estava lá. No ano passado? Sim. Numa altura, não, no outro ano, na altura das eleições e, portanto, o peso da nossa participação e, ao mesmo tempo, também tentarmos desmistificar aquilo que são os conceitos de comunicação ou de marketing digital para as empresas, mas numa linguagem mais simples, mais divertida. Não sei se conseguimos ou Okay. não, pronto. Não, eu acho que sim, eu acho que, e convido todos a irem consultar depois o Instagram e o site da MI6, porque tem aqui coisas muito engraçadas, muito giras, e acompanho o trabalho deles. Paula, tu com estas aventuras todas, acabaste por criar a tua empresa. Que dificuldades é que tu sentiste quando passaste de trabalhar por conta de outrem? E depois estás a trabalhar por tua conta e depois com pessoas a teu cargo. Olha, a principal coisa que eu descobri é que eu fui formada na escola, não é? E depois na universidade, para ser empregada. E portanto, eu sabia ser empregada, não é? Pois. E tinha que aprender a ser Não, não nos empresária. preparam para essa parte, não é? Sim. E que, pá, não fazia a mínima ideia, havia imensas coisas, e ainda hoje há coisas que estou a aprender, nomeadamente nível fiscal, nível de gestão de equipas, essas coisas todas, que acho também é uma aprendizagem contínua, porque basta mudares as pessoas e tens desafios diferentes, não é? Mas sobretudo foi isso, foi também mudar o mindset de ser só a pessoa que trabalha para ter que ser a pessoa que também gera o negócio. E a princípio, sobretudo porque eu era sozinha, não é? Acontecia muitas vezes eu estava tão ocupada a trabalhar que me esquecia de pensar o negócio, de pensar a estratégia, de pensar objetivos. Levava só a coisa e depois, como também faço o que gosto, tenho essa sorte, não é? Também não parava assim tanto para pensar, para planear, porque estava feliz a fazer o que estava a fazer, estava-me a divertir, a trabalhar. E às vezes é preciso parar e ser a pessoa que pensa o negócio, que organiza o negócio e que sabe para onde é que se tem que ir, ou que olha para a estrutura de custos e vê. Podemos fazer isto, não podemos fazer isto, vamos para aqui, não vamos para ali. O que é que está a funcionar? O que é que temos que abandonar? O que é que temos que abraçar? Portanto, é uma vida completamente diferente, na verdade. Tu sentiste que tinhas as coisas bem pensadas ou as coisas foram fluindo ao longo dos tempos e foram acontecendo? No início, as coisas foram fluindo e acontecendo, na verdade. Porque
Eu até costumava dizer que é, parece que quando entras na sintonia certa, depois a vida também valida-te, não é? E ajuda. Uhum. Porque, e era isso que eu sentia, as coisas estavam. E lembro-me uma vez, eu fui almoçar com o Pedro Pires, que a Alexandra também conhece, e estávamos a falar, e ele estava-me a perguntar como é que as coisas estavam, pronto, a fazer aquela conversa de vá-te ponto de situação, de como é que estás, o que é que está a passar na tua vida. E lembro-me dele ter dito. Eu não me lembro das palavras certas, mas foi qualquer coisa como: as coisas estão a correr tão bem que tu não paras muito para pensar, para planear, pois não? E ele, quando me disse aquilo, eu pensei: ah, olha, pois não! E até ali não me tinha percebido daquilo. E ele riu-se e disse: mas olha, não faz mal, está tudo bem, corre bem, não corre? E eu: corre. E ele: então, está tudo bem. E então foi engraçado que nesse momento também me apercebi mesmo. De forma mais concreta, não é? Que as coisas estavam a fluir, eu estava a dar o meu melhor, corria atrás sempre que achava que tinha oportunidade, não é? Mas não era propriamente uma coisa que eu chegasse a janeiro e estabelecesse os objetivos do ano, uma coisa muito formal, não. Sim, Quer dizer, sim. ia fluindo, ia fazendo, ia tentando fazer sempre melhor, chegar mais longe, mas não era, sabe, não era assim nada muito planeado, no fundo. Sim. E vocês sentem que também aí o passo à palavra, tanto o vosso trabalho vai sendo mostrado, as pessoas vão vendo e sentem que depois vão passando a palavra e vai acontecendo mais coisas? Sim, sente-se sem isso, dúvida. Alexandra? Sim. Sim, sim. Sinto que, de facto, cada vez mais o passo à palavra, o mostrar que, ou ter bons resultados com um cliente, ou ter bons resultados num projeto, abre-nos outras portas e os nossos clientes passam a comunicação para outras pessoas e, portanto, sim, é essencial. Isto que a Liliana está aqui a dizer... Deixa-me só mandar um beijinho à Liliana. Não, mas o que ela está a dizer é muito importante, sim. Porque estas coisas... E eu também na minha área sinto isso. Sem paixão não vale a pena. O que é que vocês acham? Completamente. Assim, eu digo isto muitas vezes, eu tenho a grande sorte de poder fazer exatamente, eu trabalho exatamente naquilo que eu gosto de fazer. E eu acho que aí já somos três, não é? Sim, todos sim. Nós, sim. Vieste a fazer outra coisa? Neste momento? Não sei. Não, tenho saudades de fazer teatro. Mas não substituía uma coisa pela outra. Era só um complemento, era um escape, se calhar, não é? Sim, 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 sim. Porque é outra paixão que tenho, e a parte boa de quando eu comecei a trabalhar sozinha foi poder unir as duas coisas. E foi espetacular. Fiz projetos maravilhosos com pessoas que adoro e foi mesmo, olha, foram anos maravilhosos. Sim, e o teatro é outra situação que faz-se mesmo por gosto. Porque sim, no teu caso não estavas ali a ganhar nada, quer dizer, era uma coisa mesmo amadora. Sim, não é? Quando era amadora, fazes por amor à família. E é mesmo por gosto, por paixão que se faz aquilo, e depois isso também se transfere para a profissão, não é? Sim, sim. Porque eu costumo dizer que eu fiz teatro amador durante 10 anos, não é? E no teatro tu aprendes a fazer muito com o pouco que tens. E isso também me deu uma bagagem muito boa para a minha profissão, porque eu como vejo o meu papel na vida dos meus clientes é, eu não sou só uma despesa, não é? Eu tenho que ser uma mais-valia, e por isso eu tento sempre fazer o melhor que posso, como fazia no teatro, não é? Tento sempre montar o espetáculo todo, cenários, tudo, com o pouco que tenho disponível. E às vezes acontece magia, não é? Às vezes, porque a criatividade não precisa de ser cara. Se tu, às vezes, uma ideia, as ideias mais simples são as mais geniais e que mais marcam, não é? E por isso, pronto, eu acredito nisso. E o teatro nisso deu-me uma grande bagagem nesse sentido. Sim, até porque tu não estavas só como atriz, também fazias outras coisas no teatro. Não, aliás, no teatro amador faz um bocadinho de tudo, não é? Sim, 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 sim. Porque ali somos mesmo uma equipa e tudo tem que acontecer, porque no teatro... a peça vale tanto como o elemento mais fraco. Uhum. Portanto, se alguém falha, todos pagam. Exatamente. E há um espírito de equipa muito grande nos bastidores, ou deverá haver, não é? Nos bastidores, e formam-se amizades muito fortes nos bastidores do teatro por causa disso, porque quando entramos em... Eu uma vez, aconteceu-me,
No meio de uma cena tive um ataque de tosse porque me entrou qualquer coisa, uma, já não sei se foi uma pena, se o que é que foi do figurino, e ficou aqui presa e eu não conseguia falar, tossia e ali a minha, eu só pensei, pá, entrego a cena às pessoas com quem eu estou, vou confiar. E então eles até prolongaram um bocado algumas cenas, algumas marcações, para ver como é que eu estava, a ver se estava... Obrigada. A ver se eu estava a ficar melhor, se conseguia seguir com o meu papel a seguir. E quando eu consegui finalmente, eles perceberam, porque depois a química em cena é grande, não é? Porque se ensaia tantas vezes, que tu consegues perceber quando é que a pessoa está pronta, quando é que se passa alguma coisa. E eles tomaram conta da cena, a Carolina e o Paulinho, quando tomaram conta da cena e quando viram que eu estava bem, deram-me a minha deixa e seguimos. Mas foi incrível, porque depois uma amiga minha nesse dia tinha ido ver e disse, então, estava a ver que morrias em palco hoje. Eu também, tem graça. Não, mas isso é muito importante, porque lá está, essa aprendizagem também passa depois para a empresa, não é? E na empresa, se não houver uma entreajuda, as coisas não vão a bom porto, não é? Portanto, se andar cada um para o seu lado, cada um só olhar para o seu umbigo, as coisas não avançam, tem que haver mesmo um trabalho de equipa. E no seguimento disso, trabalho de equipa e paixão, Alexandra, depois acontecem coisas destas, que é este prémio, não é? Ah, exato. Quanto tempo que vem aí? Sim, isso foi o único, foi um prémio que revelou exatamente esse trabalho de equipa, em que tu também estavas presente neste evento. Este é o evento. Não, no evento não tiveste entrega de prémios, estiveste no evento que deu origem a este prémio. Exatamente. Foi com o projeto da Conforama, não é? Foi o projeto da Conforama, a maior cama da Península Ibérica. Exatamente. Em que foi o primeiro trabalho que fiz contigo. Exatamente, é verdade. E de facto, pronto, o projeto foi feito em coordenação com a equipa em Espanha e decorreu quer em Espanha, quer em Portugal, a maior cama da Península Ibérica. Mas foi um pouco isso que a Paula também estava a dizer. Nós não tínhamos muitos recursos, não tínhamos uma grande equipa, mas de facto... conseguimos ter um bom resultado e ter para o cliente teve uma ótima repercussão em imprensa, em comunicação no geral. E pronto, não posso aqui deixar de agradecer. Na altura, eu não era diretora da marca de comunicação em Portugal, era a Rita Carvalho, com quem tu também trabalhaste. Sim. Paula. Mas de facto, a dedicação. E foram precisas várias horas, várias madrugadas, ficar a trabalhar até bastante tarde, para que o projeto pronto, se realizasse e se concretizasse. Mas depois, não só o reconhecimento da própria equipa em Espanha para connosco, mas o reconhecimento de uma entidade externa, como a Fundacom, que é a Fundação Ibero-Latino-Americana para os Prémios de Comunicação, esse reconhecimento também foi super importante. Este aqui, por acaso, é outro e também tem imensa piada e voltando mais outra vez aqui ao espírito da equipa, na Marco, eles tinham o hábito, têm o princípio de premiar também internamente os projetos que são levados a cabo pelos vários membros da equipa, e este prémio em específico tem a ver com uma campanha que nós em Portugal, sozinhas, eu, o Vitor, estava mais ligado ao mercado brasileiro, e a Letícia, desenvolvemos para o regresso às aulas da Staples. E foi uma campanha digital também, essencialmente, com concurso, com lives, com um monte de coisas. E na altura da nossa candidatura interna para a nomeação para estes prémios, eu estava com tanta coisa que fazer que eu não, nem me lembrei. E o meu colega do digital de Espanha, o Fernando, uma vez liga-me, Alexandre, então vais concorrer, quer dizer, isto é espanhol, não é, porque eles não falam português, diz-me assim qualquer coisa, então vocês vão concorrer com algum projeto para a Câmara? Eu disse, não, nós não temos nada. Ah, então, mas aquela Staples, eu, ah pá, mas eu nem sequer consigo ter os materiais a tempo, não, e não concorri. E
O que é que aconteceu? No dia do off-site, em que se reuniu toda a equipa de todos os escritórios da Marco, quando fazem a nomeação, quando o Didier faz a nomeação dos vários projetos à candidatura de digital, estava o nosso da Staples. E eu fiquei, mas como é que ele está aqui? Porque eu não tinha feito. E de facto foi, ou seja, eles não tinham participado diretamente, mas aí de facto havia um espírito de equipe e um espírito de entreajuda, porque o Fernando, não, assim, o meu colega não tinha absolutamente nada que se ter preocupado em candidatar-se com o meu prémio, com o meu projeto. Podia ter ficado só com o projeto que eles lideravam, mas eu de facto quis mostrar que tinha sido uma campanha que tinha tido ótimos resultados e que tinha sido super interessante. E ele tomou mesmo essa iniciativa e juntou os materiais todos. Portanto, eu sei que o Fernando não está... Muito obrigada, Fernando. Juntou os materiais, fez as coisas todas para nós nos candidatarmos. E tipo, isto é espetacular. Não, esse é fabuloso mesmo, exatamente. É que se não tem acontecido isso, não era menos um prémio. Não tinha acontecido. Exatamente. E pronto, olha, a garrafazinha que nós ganhámos foi para ele. O Miguel Castro está aqui a colocar uma questão muito interessante, que é, normalmente em tempos de crise, os empresários cortam logo na publicidade, quando a coisa corre menos bem. O que é que vocês acham em relação a isto? Acham que é o que se deve fazer ou não? Assim, às vezes não é uma questão do que se deve, mas do que se consegue. Porque muitas vezes os orçamentos de marketing e de publicidade, de comunicação, eles são uma percentagem das vendas. E quando as vendas caem, o orçamento em percentagem é o mesmo, só que o valor final é muito mais pequeno. E eu acho que às vezes não é uma questão de opção, não é? É uma questão de é o que há, pronto. Mas sim, mas há outros que a primeira coisa que fazem por medo é cortar nestes custos, seja redes sociais, seja o que for. Essa é a questão que eu queria colocar, é que a maior parte das empresas consideram isto um custo e não um investimento, que é o que podiam pensar, o marketing e a comunicação é um investimento, não é propriamente um custo, concordam com isso? Sim. Eu quando disse custo foi de propósito. Exatamente, sim. Exatamente. Porque, não, e tocaste precisamente no ponto que eu queria, sim. É que normalmente é isso que acontece. E já agora, os empresários que nos estão a ver, o conselho pelo menos que eu dou, não sou ninguém, mas é o conselho que eu dou, é invistam na comunicação e no marketing. Porque quem não aparece, esquece. E se uma empresa deixa de investir, há outra empresa ao lado que come e vai para a frente, e deixamos de existir completamente. Portanto, é um investimento que eu sei que é um sacrifício grande muitas das vezes, mas que vale muito, muito a pena, porque sem isso morre-se completamente, fica-se estagnado. Então hoje em dia, não é? E vocês sabem disso, hoje em dia com redes sociais, com internet, muito mais ainda, não é? Se não há este investimento, fica-se muito, muito para trás, não é? Sim, porque a verdade é, os grandes nunca param. Exatamente. Isso leva-me aqui a outra questão, que é, eu já tenho ouvido muitas empresas dizer, nós estamos muito bem, não precisamos. Eu dou sempre o exemplo da Coca-Cola. A Coca-Cola é líder de mercado há anos, há décadas, e está sempre a investir milhões, porque será? Não é? Não é só porque pode, é porque tem essa necessidade. Eles têm a necessidade de se manter lá em cima. Por exemplo, aqui a Liliana está a perguntar, tenho mesmo a curiosidade, como está o investimento em publicidade e marketing nesta altura tão complicada? Vocês conseguem responder a isto? Linearmente não, agora depende muito da... E desculpa, Paula, tomar aqui. Não, eu acho que depende da visão que quem está à frente da empresa tem. Porque, obviamente, como a Paula está a dizer, muito do orçamento que é alocado a marketing e comunicação vem daquilo que é que são as vendas, e depende da visão de quem está à frente da empresa, de perceber que se as minhas vendas estão a diminuir, eu tenho que continuar a aparecer e se calhar tenho que fazer aqui um esforço para que a comunicação da minha marca continue. E por um lado, felizmente, até nós no início deste ano até conseguimos ter aqui alguns momentos interessantes de contacto e de projetos que estamos a desenvolver. Mas, por outro lado, também notamos que, por vezes, há empresas que, por receio, como a Paula estava a dizer, preferem retirar. E ao retirar ou diminuir
substancialmente aquilo que estão a investir em comunicação, que acontece, que de facto, se nós vimos, por exemplo, alguns, eu tenho ideia que tive visto notícias do ano passado na Mais e Publicidade, em que o investimento publicitário tinha decaído bastante. Mas é o que o Paulo estava a dizer, os grandes continuaram. Obviamente não estamos a dizer que eles continuaram com a mesma medida, não. Mas é importante manter no top of mind das pessoas, porque se eu quero comprar um pacote de batatas fritas, mas a marca que eu habitualmente vejo a publicidade ou interajo deixa de aparecer, eu vou a outro que esteja na prateleira, porque entretanto achei até o Instagram está super interessante, está super divertido a forma como eles interagem. E atualmente, até com as ferramentas digitais, não querendo levar a brasa à minha sardinha, mas não querendo fazer... não, com as ferramentas digitais, consegue-se ter formas de alcançar e de criar campanhas com custos bastante inferiores àquilo que acontecia há 10 anos. Há 10 anos estamos a falar que uma campanha de divulgação, e não quero usar aqui o termo de publicidade, porque querem uma campanha de divulgação de uma marca era mais caro do que, por exemplo, agora uma campanha de bem executada de redes sociais. Claro que também precisamos de ter noção é que fazer as redes sociais de uma marca ou de uma empresa não é fazer as minhas redes sociais, claro. Alexandra Dias, Paula Carvalho ou Alfredo, sendo que nós trabalhamos muito bem as nossas redes sociais. Ou seja, tem que haver uma estratégia. Às vezes olha, não, comigo às vezes acontece isso. Não quer dizer que é o vosso caso. Não, mas às vezes comigo acontece isso. Às vezes estou num trabalho e faço uma foto para depois pôr no Instagram. E depois passa-me, esquece-me. Porque lá está, temos a cabeça tão ocupada também com outras coisas que aquilo que é nosso passa um bocadinho ao lado. Desculpa, Alexandra. É verdade. Ou seja, às vezes é de facto, ou seja, em casa de Ferreiros, espeto de pau, acontece não trabalharmos tão bem os nossos pontos de comunicação. E depois às vezes sinto que existe aqui algo. É verdade. Acho que às vezes ainda também é preciso uma certa... educação do mercado para, principalmente para as pequenas e médias empresas, perceber qual é que é o papel da comunicação, da publicidade e da assessoria de imprensa. O que é que cada um faz? Porque são ferramentas diferentes da comunicação que são complementares e não são de todo, como às vezes acontece algumas empresas fazerem, ou faço publicidade ou faço assessoria de imprensa. Não, pronto, eu percebo que o orçamento não dá para tudo, mas tento evitar esta exclusão de atividades de comunicação diferentes. Sim, eu por exemplo tenho agora aqui a informação que a Coca-Cola, que há bocado estava a falar, passa aqui a publicidade, investe por volta de 4 mil milhões de dólares ao ano em publicidade. É claro que é uma dimensão completamente diferente, mas pelo menos é aquilo que eu, como muitas vezes digo aos meus clientes, não é preciso investir fortunas. Eu continuo a frisar, investir. Não é preciso investir fortunas para se conseguir ter um bom resultado. Muitas vezes basta uma boa orientação. Eu vejo, por exemplo, agora em plena pandemia, que aqui na minha zona, pequenos comerciantes que apostaram em comunicar nas redes sociais, mesmo com a mão de obra da casa, conseguiram ter muito mais clientes, por exemplo, para takeaway, entregas ao domicílio, do que outros. De tal maneira que, quando foi possível o desconfinamento e que foi possível reabrir restaurantes, houve alguns que não reabriram e que estava a resultar tão bem e continuaram. Ou seja, a comunicação é muito importante, seja de que forma for. Não é? Agora, olha, temos aqui... desculpa, não era este. Está aqui a Isabel Dias, que vou voltar a retirar. Contamos convosco para ouvir mais conversas deste género. É muito bom. Obrigado, Isabel Dias. Mas contem é com a Alexandra e a Paula, com a comunicação, com o marketing, é muito importante, para, principalmente para as empresas. E atenção, e vocês trabalham esta comunicação de uma forma um pouco distinta, não é? Querem-me falar um bocadinho sobre isso? Pelo menos a Paula faz um bocadinho diferente, não é, Alexandra? Portanto, explica-me como é que tu fazes a comunicação e depois a Paula explica como é que faz o dela, pode ser?
Porque são formas um pouco distintas, não é? Sim, usamos ferramentas e que, um calhar, pouco... E que se calhar que se complementam depois, sim. Não é? Sim. Ou seja, a MI6 está mais vocacionada para a comunicação digital ou para o marketing digital. Não é que não tenha também agora uma vertente de relações públicas e de assessoria de imprensa, mas está essencialmente vocacionada para a definição de estratégias de comunicação online, seja através de redes sociais, seja através de desenvolvimento de sites, seja através de utilização de Instagram, de influenciadores, agora não sei o que é que é o Instagram, mas influenciadores digitais, através mesmo de campanhas de publicidade, ou seja, no fundo temos quase todos os serviços. Pronto, também temos agora mais uma área de relações públicas e de assessoria de imprensa, mas cobrimos as restantes disciplinas da comunicação. A Paula está mais focada, parece-me, na parte de PR. Sim, e passo a palavra a ti. Sim. Obrigada. Desculpa, é que eu agora tive aqui um salto que vocês congelaram os dois e eu pensei, ai meu Deus. Eu também congelei. Oh meu Deus. Eu estou aqui com um casaquinho. Pois, vai lá. Também fico com uma camisola quentinha, mas sabe que isto não acontece. Sim, nós estamos mais focados na parte, quer dizer, PR, portanto, na parte de PR e muito também na vertente de produto. Ai, obrigada, Virgínia. Ai, obrigada. E muito na parte de produto. Alguns dos nossos principais casos de sucesso, a Lego, a Subway, portanto, é muito virado ao produto, não é? E é uma área que também dá muito gosto de trabalhar, porque também temos clientes mesmo que não só a Lego e a Subway, mas são clientes que não têm medo de arriscar com as nossas ideias mais malucas. E então também é muito gratificante, porque muitas vezes conseguimos fazer coisas fora da caixa e que eles deixam, nos confiam em nós o suficiente para fazer estas coisas. Olha, aqui foi uma campanha, esta fotografia foi tirada, imaginamos quem. Não faço a mínima ideia. Spoiler, foi o Alfredo. De uma campanha da Subway, o ano passado. Foi ano passado? Foi ano passado. Eu espero agora estar no tempo. Foi naquele período do primeiro desconfinamento. Pois foi isso mesmo. E então, que era uma campanha que era de brindar ao regresso, regresso entre aspas à normalidade, não é? Porque não era bem normalidade, em que se ofereciam estes dois copos, e então nós fizemos um press kit com isto, comunicámos. Beijinhos, Liliana. Comunicámos isto, portanto foi muito interessante. Esta sessão fotográfica foi mesmo feita por nós para usarmos em PR com influenciadores e com meios de comunicação social. E é muito bom quando os clientes também nos deixam fazer coisas locais, apesar de serem clientes muito grandes, não é? E internacionais, nos deixam fazer estas coisas locais para melhor adaptar ao que serve melhor ao nosso mercado, e isto é muito importante também, porque mesmo às vezes, por exemplo, no caso da Subway e da Lego, o mercado é ibérico, mas portanto a gestão também é ibérica, mas os mercados são muito diferentes, e é engraçado como estamos tão próximos, não é? Que os dois na mesma península, mas há tantas diferenças, e é muito bom quando os clientes também percebem que há coisas que têm mesmo que ser adaptadas para funcionar cá. E isto foi num evento que nós fizemos há 2 anos? 2 ou 3, já não me recordo. Não, 2 anos talvez, sim. 2 anos. Isto foi em Setúbal, não é? Foi em Setúbal, no Hotel do Sado. E então era de um lançamento de Lego Friends, que é uma gama da Lego que é muito inspirada na forma como as meninas brincam com Lego. Obrigada. Foi o Alfredo que tirou também. Não, mas até parece que é profissional da fotografia. Não, mas o que interessa não é o fotógrafo, são os modelos, e se isso é que interessa. Pois.
E então o que nós fizemos foi, em vez de fazer uma coisa muito simples em que mostramos o produto, o que nós fizemos foi, vamos convidar as famílias de influenciadores a virem brincar connosco, mas vamos fazer uma festa do pijama. E então vê-se as tendinhas lá atrás, tinha as almofadas, as caminhas para eles estarem, e convidámos-los todos a vir mesmo de pijama. E foi tão giro que os miúdos vieram todos de pijama, e houve pais, inclusivamente, que alinharam na brincadeira, e então vinha a família toda de pijama. E foi tão engraçado, e brincámos imenso, foi super divertido. E lá está, é fazer estas coisas que acabam por fazer a diferença. E eu devo acrescentar uma coisa. Portanto, nós aqui fomos fotografar e fomos filmar, e nós também estávamos de pantufas. Foi. A equipa estava toda não era de pijama, mas era pantufas. Sim. Foi muito bom, foi muito bom. Não, e estas iniciativas são espetaculares, isso é verdade. Agora, o que é que eu queria saber mais? Houve aqui um comentário que eu estava aqui a ver, exatamente, não é este. Pronto, agora não encontro aqui, mas é assim, está aqui, do Miguel Castro. Como é que se cativa para que invista? Ou seja, como é que se cativa o cliente para que invista em marketing e comunicação? Ou publicidade também? Ainda por cima, numa fase destas muito complicadas. Como é que se faz este exercício? Isso é, como é que é? The million dollar question. Eu acho que mais uma vez tem a ver com aquilo que a Alexa disse há pouco, que é, tem muito a ver com o mindset de quem está à frente da empresa. E esse é o fator determinante, se consegues cativar ou não, porque se a pessoa vir como mais um custo e eu podia estar a amealhar este dinheiro para um dia de chuva, como se costuma dizer, não é? Então acho que não há grande coisa que se consiga fazer. Se por outro lado for uma pessoa mais aberta, desculpem, aqui um comentário a dizer golo, só que o deporte está a ganhar. Isso é bom. Sim. Eu posso saber. Eu aí vou-me abster. Sim, estás em minoria, Alfredo. Ok, eu vou filmar, adeus. Deixa a conversa connosco, nós. Ok, sim, vamos lá, casa. Fiquem aí. estava a brincar. Nós portamos bem. Agora assustaram-se. Assustei mesmo. Meu Deus. Gol com o cliente do Roy. Sim. Muitas vezes pode ser com casos de sucesso da mesma área, apresentando o que não quer dizer nada, não é? Porque, por exemplo, no nosso caso em PR e assessoria de imprensa, os resultados nunca estão garantidos. Eu dou sempre o exemplo, eu trabalhei num projeto que ia ser era do Instituto Cultural Romeno em Lisboa, e era para celebrar os 100 anos das relações diplomáticas de Portugal e da Roménia. E era no Palácio Nacional da Ajuda, ia estar presente o nosso Ministro da Cultura, o Ministro da Cultura Romeno, a Embaixadora Romena, portanto uma série de figuras grandes. Vinha um pintor romeno que era muito bem reputado e ele tinha coisas muito fora da caixa, e as obras dele estavam enquadradas nos vários espaços do Palácio Nacional da Ajuda, e havia em alguns sítios que até parecia que fazia parte, e então encaixava tudo muito bem, era visualmente era atrativo, era tudo. E eu achei, bem, isto vai ser um trabalho que vai ser até fácil, porque tem todos os ingredientes para isto correr lindamente e para ser interessante, e ele vem cá pela primeira vez e tudo. Uhum. O que é que aconteceu? No dia antes da abertura da exposição, portanto, do evento de inauguração, o Papa veio a Portugal, o Benfica ganhou o campeonato, e o Salvador Sobral ganhou o Festival da Canção. O que é que aconteceu? Ninguém quis saber daquilo para nada, não é? Para nada. E tivemos lá, consegui ainda levar alguns meios, consegui levar a Lusa, e pensei, com a Lusa, está a salvo isto. As perguntas que a Lusa fez ao Ministro da Cultura foi todas, então como é que se sente por o Portugal ter ganho o Festival da Canção pela primeira vez? Portanto, tinha tudo para ser incrível, e acabou por não ser, porque
havia outras coisas mais importantes na ordem do dia e nós não conseguimos contornar isso porque não é publicidade. E a grande diferença é que a publicidade sai aquilo que tu pagas no dia que pagaste e o que está acordado, e tudo o que é espaço conquistado junto de jornalistas, influenciadores, o que seja, não é? Está sempre sujeito a estas... à ordem do dia, e quando a ordem do dia é mais forte, às vezes nós saltamos. Mas, mas nada é garantido, mesmo a publicidade sim. paga, não é garantida que resulte, vai, não é? Sim. Sim, não é garantida que resulte, sim. Portanto, estas situações acontecem e é muito difícil programar um evento, e eu também sei disso, e já aconteceu várias vezes, com grandes marcas que programaram eventos com alguma antecedência, e naquele dia aconteceu qualquer coisa que... acabou por ser um fiasco, mas isso são coisas que não se conseguem controlar, não é? Dizias, Alexandre, Não, não, ia dizer assim, até mesmo em publicidade, assim, a única coisa que consegues garantir é a exposição, de facto, tantas vezes e tudo mais. Agora, podes perceber que a forma como a campanha está a ser, foi planeada, foi produzida, vai ter algum impacto junto de um determinado tipo de público, um determinado perfil, etc. Mas não consegues, de facto, nenhum modo garantir que isso vai te repercutir sim. em X aumentos de vendas. E, se calhar, e este aqui é um dos, não digo problemas, mas se calhar uma das principais barreiras de passarmos aquilo que nós fazemos, qualquer que seja a área, para os potenciais clientes. Eu não lhe consigo dizer que ao fazer este anúncio, ao fazer esta campanha de PR, vai aumentar em X% as suas vendas, ou vai aumentar certo. A sua notoriedade. E às vezes isso é muito difícil de fazer passar e de fazer perceber aos clientes. E aí, eu acho que essa é a principal barreira que nós precisamos de passar. A partir daí, se a pessoa percebe que aquilo é um trabalho que tem que ser continuado, que tem que ser ao longo do tempo, porque também não serve de nada fazer uma campanha de publicidade hoje, e nunca mais fazeres nada, porque pronto, também não sim, seja, exatamente. De uma forma como... Tem que haver uma continuidade, não é? Tem que haver uma continuidade, ou seja, não vale a pena fazer uma campanha de PR este mês para depois não fazer mais nada ao longo do ano. Quer dizer, não vai ter... Podes ter aqui um ou dois resultados, mas depois não vais ter a construção de notoriedade de marca que é precisa para que a empresa, para que a marca, para que o produto seja conhecido. E o que é que nós conseguimos fazer para cativar? É tentar mostrar o valor do nosso trabalho no sentido de mostrar a notoriedade que a empresa, a marca ou o produto pode obter e que seja uma evolução, algo a longo prazo, não sim. pensar no imediato. E é um bocado o que o Miguel está aqui também a dizer. E eu agradeço ao Miguel, ele está a participar imenso e eu agradeço-lhe imenso. O problema muitas vezes é do empresário, mas não há uma cota-parte de responsabilidade nessa educação. Ou seja, vocês sentem que há uma necessidade de educar o empresário para que ele entenda que realmente isto é importante? Acho que se calhar é importante, é assim, da mesma forma como a Pava há um bocado estava a dizer, a faculdade, e concordo com ela, a faculdade educou-me e a escola educou-me para eu ser trabalhadora, não para ser empresária. Acho que também há esta necessidade e se calhar aqui, reconheço talvez aqui alguma cota parte de responsabilidade, de não se fazer mais trabalho de informação, de divulgação do que é comunicação e do que são as ferramentas de comunicação, não pensar só no marketing, na geração de lead que gera a venda e naquela estrutura mais comercial. Não estou a desvalorizar esse trabalho, não é isso, uhum. mas para mostrar aos empresários, para mostrar principalmente às pequenas e médias empresas a mais-valia deste tipo de serviço. E isso aí, se calhar, sim, concordo até com o Miguel, que talvez haja aqui uma cota parte do setor da comunicação nesse... Sinto que não é fácil também sim. passar a mensagem. Aquilo demora um pouco. O que é que tu sentes em relação a isto, Paulo? A verdade, eu lembro-me que eu, no primeiro dia de faculdade, o professor de publicidade, que por acaso faz 2 anos, parabéns. Sim. Ele pôs-nos logo um bocadinho as expectativas no sítio e lembro-me dele ter dito e se vocês quiserem ir para a publicidade é uma coisa, se quiserem ir para relações públicas é outra, porque as relações públicas são um parente pobre da comunicação. E isto que o Miguel está a dizer, acho que também vai muito, porque toda a gente sabe o que é publicidade, uhum. mas pouca gente sabe qual é a diferença entre publicidade e as relações públicas. Aliás, em Portugal chama-se relações públicas
há uma coisa que não é propriamente relações públicas, por isso é que dentro da área se começou a chamar PR ou Public Relations. Portanto, acho que sim, que há aqui uma falha nas pessoas. Aliás, se perguntares ao meu pai o que é que eu faço, o meu pai vai-te dizer que eu faço anúncios. E é tudo o que eu não faço, não é? mas é difícil explicar, de facto. Mas não há muita informação nesse sentido para fora do setor. E muitas vezes é englobado num pacote maior. Ah, isso é marketing. Ou, isso é publicidade. E a verdade é que não é que cumpram propósitos completamente diferentes, mas são coisas complementares e que, se for tudo usado em conjunto, tem muito mais força do que usar só um dos braços. E isso de facto podia fazer diferença. Isto que o Miguel está aqui a dizer, existe uma mistificação dos valores que assistem aos empresários. Eu, em relação a isto, vou dar a minha opinião pessoal, que é... Os empresários, seja de que área for, mas, por exemplo, a área do Miguel, que nós sabemos que o Miguel trabalha em marcenaria, não é? Tem uma fábrica. Por exemplo, Miguel, quando o Miguel compra, investe numa máquina nova, que vai melhorar a produção, vai melhorar a qualidade e tudo mais, na minha opinião, a comunicação, o marketing, é a mesma coisa. É um investimento numa máquina. É uma máquina que vai ajudar a vender o produto que ele está a melhorar. Porque sem esta comunicação, as vendas das duas uma, ou vão estagnar ou vão começar a baixar. E se a comunicação for bem feita, e, por exemplo, o que a Paula estava a dizer das relações públicas, que é uma comunicação um pouco mais direta, um pouco mais... direcionada tanto aos clientes dessas empresas, não é? Portanto, não é aquela publicidade de um outdoor ou de um spot de televisão que nós não sabemos se vai resultar ou não. Portanto, isto é uma coisa mais direta. E aqui acaba por ser também um investimento como se fosse uma máquina. Concordam com isto? Sim, porque no fundo é uma máquina que, se estiver bem oleada, está sempre... O exemplo que tu dás da Coca-Cola, não é? Está sempre a rolar. Aí há muitas empresas que têm esta máquina bem oleada o ano todo. Por exemplo, o caso da Subway, as agências todas com quem eles trabalham, trabalhamos em conjunto. A empresa de digital, a empresa de PR espanhola, nós com eles, a agência criativa, trabalhamos todos como uma equipa. E a verdade é que conseguimos gerar muito mais oportunidades porque pensamos todos juntos, não é? Porque aproveitamos as melhores práticas de um lado e as melhores práticas do outro e juntamos tudo e conseguimos gerar muito mais para a marca, e isso não significa mais dinheiro. É exatamente o mesmo investimento, só que eles conseguiram pôr a máquina a funcionar tão bem que rende mais, não é? Mas, por exemplo, realmente na publicidade é preciso um investimento grande. Para fazeres um anúncio de televisão, então, Deus do céu, não é? Porque é a produção, é a compra do espaço, é tudo. E isto que o Miguel está a dizer é um bocadinho... As pessoas tomam a parte pelo todo. Uhum. E, por exemplo, para fazeres um bom plano, também depende do produto, não é? Ou da marca. Sim. Mas para fazeres um bom plano de PR para uma marca, tu não precisas de gastar 100 mil euros, não é? Contra quem dera, nunca tive um orçamento de 100 mil euros. Não, lá está, tudo isto é adaptado ao tamanho da empresa e do mercado em que a empresa está inserida, não é? Sim, olha, mas deixa-me aqui este parênteses. Eu já trabalhei com multinacionais e a Paula também trabalha com muitas multinacionais. Uhum. Os orçamentos não são de milhares de euros. Pois não. Pois. A questão é que... está mais interiorizado na marca, como tirar o melhor partido das ferramentas que tem. Eu, sim. Porque eu adorava trabalhar com... Eu já, olha, eu 50 mil, eu já ficava feliz. Olha, em relação a esse ponto... Até 30 mil. Não, exatamente, mas olha, em relação a esse ponto, vocês sentem... Eu sei a resposta, mas vocês sentem... Portugal é considerado, como é que eu ia dizer,
um mercado menor, ou seja, vocês sentem que essas multinacionais para os outros países investem muitos milhares ou milhões às vezes e para Portugal não há assim é tanto? É proporcional, não é uma questão de mau feitio, mas é proporcional, percebes? Se num mercado de 10 milhões tu faturas, olha, vamos por assim, em Espanha tens 40 milhões, faz de conta que faturas 40 milhões em Espanha e 10 milhões em Portugal. Uhum. A tua margem para reinvestir no mercado espanhol é muito maior. É do 4 vezes maior. Em Portugal, não é? Portanto, eu acho que não é uma questão de considerar menor como falta de mérito, é menor em tamanho mesmo. E isso depois mexe com os números e mexe com as estatísticas, mas o que eu sinto no dia a dia é que cada vez mais o nosso mercado é considerado para certas oportunidades de fazer coisas com as marcas internacionalmente, de levar jornalistas a eventos globais. Agora, levar jornalistas é online, não é? Mas, exatamente. E acho que cada vez mais isso acontece. Mas sim, na verdade, nós somos um mercado mais pequeno, sendo que dentro dos 10 milhões, nenhuma marca tem como público os 10 milhões de pessoas, não é? Portanto, sim, claro. Sim. Pronto. Sim, mas é um pouco isso que também concordo com o Paulo está a dizer. Não é o esquecer o mercado português só porque sim, é uma questão também de rentabilidade e, portanto, o nosso mercado, pela sua dimensão, não é dos mais rentáveis. Sim. Portanto, as empresas investem consoante a capacidade de rentabilidade que têm no mercado. Sim. Ok. Até porque há cada vez mais, desculpa, Alfredo, mais portugueses de muito talento lá fora, à frente de mercados internacionais, e isso também molda um bocadinho a percepção que têm de Portugal, portanto, e trabalhei, por exemplo, a Subway, agora já não, mas antes era a Inês Fonseca, ela era líder de marketing de todo o mercado do Mediterrâneo. E isso é formidável, sentir que tens uma portuguesa à frente de 6 países. É verdade, não é? É verdade. É espetacular. E antes ela tinha estado também na Lego, não foi? Sim. Também tem tido um percurso fantástico. Olha, nós temos aqui mais alguns vídeos e fotos para mostrar, mas antes disso, queria reforçar o pedido lá para casa. Quem quiser entrar na live, façam essa surpresa aqui à Paula e à Alexandra. Enviem um e-mail para makingalpha@gmail.com. Nós enviamos o link e entram aqui um bocadinho, falam aqui um bocadinho também connosco, para dar aqui um bocadinho mais dinâmica a isto. E já agora, puxo aqui também um bocadinho abraço à minha sardinha, que é subscrevam o canal Making Golf, ponham um like e partilhem, e vão também às redes sociais da Alexandre e da Paula, da MI6 e da Suite PR, e também subscrevam, sigam e tudo mais. Olha, eu vou partilhar aqui um vídeo que é de um Making Golf, Alexandre, que tu me enviaste. Queria que me falasse um bocadinho sobre o que é que foi este trabalho. Ora, ok, então, este making of, olha, foi uma campanha de publicidade. Sim. 360, que nós desenvolvemos para a Imprensa Nacional, a Casa da Moeda. Aquilo, ou seja, o tema não é propriamente o mais sexy do mundo, que é cativar ou para promover downloads do Diário da República Eletrónico, e para sabermos que temos sempre ao nosso alcance todas as informações no Diário da República Eletrónico. E aqui a campanha incluía TV, rádio, imprensa e online. A gravação dos spots de TV não foi feita por nós diretamente, porque não temos o material, portanto, contratámos um parceiro, a Filmes da Mente, que fez esta campanha, que decorreu entre final de dezembro e agora janeiro, ainda há alguns sites, ainda está a passar. E para nós também foi um desafio muito grande pensar numa campanha para todos os formatos possíveis, e principalmente porque o Diário da República não é sexy, não conseguimos fazer milagres, e além disso
é algo que interessa ou que deve interessar e, deve, e tem informação para alguém com 18 anos ou para alguém com 70 e com acesso à internet. Portanto, tentámos criar ali, de alguma forma, alguma linguagem que fosse fácil, de fácil entendimento para pessoas tão, tão diferentes. E criámos ali duas, os spots de televisão tinham ali dois momentos, duas histórias diferentes. Um era um grupo de amigos que, no qual um dos amigos mostrava aos outros como é que podiam consultar as regras e as diretrizes governamentais e as medidas governamentais sobre a Covid-19 através do Diário da República, que caso não saibam, tem no site toda uma secção onde estão compiladas todas as medidas e que se quer renovado diariamente relativamente à Covid-19, todas as medidas de apoios governamentais, restrições de circulação, tudo certo. E outra, uma situação que eu sei que não é, que não, não será, que nós sabemos que não era real, mas era só um bocadinho pela brincadeira de uma mãe, de uma criança a brincar em casa com letras e, portanto, a formarem as palavras do Diário da República Eletrónico. E para nós, tendo em conta a nossa dimensão da nossa agência, foi um projeto muito grande e principalmente pela confiança depositada por uma instituição como a Imprensa Nacional Casa da Moeda em nós. Muito bom, muito bom. Paula, eu vou passar também aqui um vídeo que foi feito para a Subway, que foi, espera aí, que foi no Porto, não é? Deixa só pôr aqui. Ah, aquele também foi filmado no Porto. Foi? Olha que giro. Foi. Mas o Porto está muito presente aqui hoje. Não vamos falar disso. Queres falar um bocadinho sobre este projeto? Sim, a Subway o ano passado esteve presente na feira de franchising, que foi a feira de franchising o ano passado, já foi toda feita online, e então nós fizemos este vídeo, porque já não houve aquela questão de ter o stand físico no evento, na feira, não é? E então fizemos este vídeo e fomos ao Porto, ao Parque Nascente, e fomos filmar um bocadinho do dia-a-dia do que é ter uma Subway, e que o Ruben, que é o proprietário dessa Subway, que eu não sei se sabem, mas a maioria das pessoas não sabe, que a Subway, apesar de ser uma marca global e que tem a maior rede de restaurantes em franchising no mundo, nenhum desses restaurantes pertence à Subway, são todos de empresários locais. Portanto, neste caso, o Ruben é um empresário do Porto, que tem uma Subway, entre outros investimentos, tem uma Subway, e então ele explica um bocadinho o que foi para ele e o que significou para ele ter a Subway, as vantagens de ter um restaurante da Subway, que apesar de ter toda uma parte muito local, por exemplo, os fornecedores dos frescos são locais, portanto tem essa possibilidade, não é? Essa frescura, e aqui vê-se depois de lá atrás um dos colaboradores da equipa dele a tratar da preparação dos ingredientes para o almoço, e isto é feito diariamente, às vezes duas vezes por dia, porque é feito para o almoço e depois é feito para o jantar. E então nós fomos passear até Gondomar. E isto é interessante, porque este vídeo não era propriamente para os clientes, isto era um vídeo mais interno, não é? Ou seja, era mais para os franchisados, ou quem quisesse ser um franchisado, não era? Não era tanto virado para angariar clientes, era mais para angariar franchisados. E isto também é importante, porque a comunicação de uma empresa não passa só por angariar clientes, não é? Sim, também sim. Há muita comunicação interna, que muitas vezes, aliás, e ainda a própria Lego, há muita comunicação que se faz, muitos vídeos e fotos, que são para uso interno. E esta comunicação também é muito importante, não é? Sim, sim, sem dúvida. Até porque isto também é um mito que há, eu não sei se, Alexa, se tu também te paras com isto, que é algumas pessoas acham que a sua marca ou que a sua empresa só tem um público, sim, e é só para esse público que devem comunicar. E isto é... Lá está, uma mentira repetida muitas vezes torna-se verdade, não é? Sim. E era o que o Alfredo estava a dizer. Tens o público interno, no caso da Subway, tens o cliente final que tu queres que vá consumir os teus produtos, mas também tens outro público com quem queres comunicar, que são os investidores, para abrirem mais restaurantes.
Pronto, isto é só um exemplo, já que estamos a falar da Subway, que todas as marcas têm vários públicos-alvo e que não se podem esquecer que é uma rodinha e não se focarem só nuns, porque, e mais não seja, há sempre a comunicação de recrutamento, não é? Que não, a marca não estagnar, por ir buscar novos potenciais clientes, para novas pessoas conhecerem a marca, terem interesse na marca. E lembrarem-se que a Subway tem as melhores cookies do mundo, por exemplo. Uhum. Eu concordo, são muito bons. Não, mas Alexandra, também concordas que é muito importante esta comunicação também interna das próprias empresas? É, sim, e é muitas vezes esquecida. Mas, ou seja, é claro que é importante comunicar para fora. Mas, além até dos próprios investidores, como a Paula estava a falar, até mesmo às vezes comunicar para as equipas. Infelizmente, às vezes acontece, e já trabalhei em várias marcas, que às vezes sai a notícia, e é através das notícias que as empresas, que os trabalhadores, que os funcionários da empresa sabem de um lançamento novo, de uma reestruturação, o que é que seja. E isso também é muito mau, até para a própria construção do espírito de equipa, que é importante ter nas empresas. Porque, quer dizer, é péssimo para mim eu de repente saber que, sei lá, ou haverá uma fusão da empresa com a que eu trabalho com outra próxima através de uma notícia que leio no jornal. E essa informação devia ser comunicada primeiro para mim, para as estruturas, para os investidores, para os fornecedores, e só depois para o grande público. E às vezes há esta atrapalhação nos momentos de comunicação que é prejudicial até para o próprio desenvolvimento interno da empresa, mas sim, acontece. E devia ser pensado, até mesmo, não digno, é uma espécie de, quer dizer, é PR interno, ou seja, valorizar o público interno, as pessoas que trabalham, que no fundo constroem a empresa. Sim, sem dúvida. Sim. Alexandra, entretanto, no meio destas, eu vou voltar aqui um bocadinho atrás, porque tu no meio destas transições todas, tu acabaste por ser entrevistada também. Já te estás a rir. Já. Foste entrevistada também pela Evelyn, não é? Sim. Que andava a fazer um programa pelo mundo fora, e ela descobriu-te e quis-te entrevistar. Como é que foi esse contacto? Como é que isso aconteceu? Como é que aconteceu? Então, olha, foi daquelas coisas que uma pessoa pensa que só acontece aos outros, ou então quando acontece vai ser assim um hoax qualquer. Eu estava de saída da marca de comunicação em 2019, exatamente. Esse o último ano em que eu podia sair à rua, quase. E estava prestes a entrar noutro projeto. Então estava naqueles dias em casa sem... E recebo uma mensagem pelo LinkedIn de uma pessoa que eu não conheço. Vice-presidente de Recursos Humanos. Ainda pensavas que era spam, não? Não, eu juro-te, eu não estou a brincar, eu pensei que era spam, tipo, ok. Mas como estava em casa, sem nada que fazer, pensei, olha, vou dar aqui um bocado de conversa para ver o que, tipo, quando é que ela me vai pedir, tipo, 10 mil euros, exatamente. Eu estava naquela, pois sim, está bem. Ah, mas pronto, ela sempre muito, muito séria, obviamente, ia explicar que tinha aquele projeto do Evelyn Around the World para mostrar casos de liderança feminina em empresas ou em contextos de trabalho multinacionais, para dar esses exemplos, e eu confesso, super cética, do género, estou à espera que me venha, a mensagem dela a dizer faz-me um depósito, nem sei quanto. Está bem, pronto. Ah, então as pessoas falam mais um bocadinho, manda-me o teu número do WhatsApp e eu... pronto, está bem, vá, estou em vez de estar aqui a fazer... Estou aí já a pensar que já era phishing ou qualquer coisa assim do género. Eu pensei, a sério, é porque estava mesmo super cética. E de facto, ela depois liga-me e faz mensagem de vídeo, chamada de vídeo. E eu, ok, pronto, então afinal não é tanto phishing quanto isso, né? Porque ao menos estará a mostrar a cara. Sim. E ela fala comigo e tal, e explica o projeto, e explica o que é que ela faz, e tinha entrevistado uma pessoa no Panamá, e que na semana seguinte ia estar em Portugal, e que queria falar comigo, porque eu na altura, ou seja, estava a sair da marca, mas ainda não tinha fechado todo o processo, e era na marca de comunicação, e eu fui responsável, ou fui diretora para os mercados de língua portuguesa, portanto...
Portugal, Brasil, Guiné-Bissau. Desculpa, vocês estão em Angola, Moçambique. Desculpem, pronto, este momento foi porque nós nas nossas conversas cantámos várias vezes esta música dos Jardins. E pronto, na altura eu expliquei-lhe que estava de saída daquele projeto e que tinha e que estava a pensar e que estava a iniciar um outro, mas ela pronto, mas não, mas eu quero falar contigo. Eu vou para a semana, vou daí a 15 dias, já não me recordo bem, vou a Portugal, porque independentemente do facto de agora ainda não estás na empresa, dava-me a dizer. Tens essa experiência, portanto, existe esse histórico. E aconteceu, assim, sendo que eu até, eu juro-te, eu tive... E ela depois perguntou-me se eu conhecia algum videógrafo. E eu juro que eu tive bastante tempo para pensar. Será que... eu passo ou não o contacto ao Alfredo, também não sei. Sim. Se eu posso. Porque achei aquilo, de facto, tudo muito, muito surreal. Quer dizer, não estava à espera. Não, eu recordo-me, tu alertaste-me mesmo para isso. Eu disse, vamos ver, vamos para a frente. E olha, e o resultado foi este que eu vou agora passar aqui a mostrar. Mas... foi... E depois tu ainda foste filmar Lisboa. A seguir à nossa entrevista, tu ainda foste filmar Lisboa. Evelyn Around the World. I'm here with Alexandra Dias. Bienvenida a Evelyn Alrededor do Mundo. Estou muito contenta de estar aqui. Olá, que até está a falar português. Lisboa, em Portugal. Muito obrigada que aceptaste a invitação de estar comigo nesta entrevista. Muito obrigada. Thank you. Não, mas isto foi muito engraçado porque, pronto, tu acabaste de me passar o contacto dela e eu falei diretamente com ela e pronto, e conseguimos fazer o trabalho e correu tudo lindamente. Acho que foi muito engraçado isto. Aliás, foi uma surpresa tanto para ti como para mim porque eu fiquei a pensar, como é que ela te descobriu? Tu conseguiste perceber isso? Como ela procurou, literalmente, no LinkedIn, né? Cargos de direção, tipo, Directors for Brazil. E eu, Head of Office for Brazil. E eu, ou seja, na altura, na descrição, tinha Marco de Comunicação, Head of Portugal and Brazil and African Speaking Markets. E foi através deste search que aconteceu. O algoritmo do LinkedIn funcionou para isso. Pronto. Funcionou a teu favor. Confere que o LinkedIn dá frutos. Dá. Vês? Exatamente. É quando bem utilizado. Quando bem utilizado. E de facto foi. A Evelyn está nos Estados Unidos já há muitos anos. Ela é de, ela é de origem colombiana. Colombiana, sim. E é casada com português, não é? E é casada com português. E gosta imenso de vinho português e de comida portuguesa. Tanto que na nossa conversa falámos imenso de comida e vinhos e essas coisas todas. Mas vocês começam logo a falar dos pastéis de nata, não é? Exato, sim. E do bacalhau, não é? Do bacalhau, é isso. É isso. Já vi há muito tempo, mas lembrava-me disso. E do vinho tinto, aliás, vinho tinto, não, dos vinhos de Portugal, sim. Portugal, sim, foi o que nós começámos. E, de facto, esta experiência com a Evelyn também me fez abrir uma série de outras portas, como há pouco falei também da certificação em liderança e comunicação, public speaking, e foi a partir deste acaso. E falo imenso com a Evelyn, gosto imenso dela, por acaso tu falo imenso, não, acho que este ano ainda não falei com ela, a não ser de falhar. Mas inclusivamente apresentou-me a uma série de outras pessoas também lá em Miami, que ela é da zona de Miami. Para estas... porque tu depois embarcaste de outra aventura que foi ir a Miami, não é? Foi ir a Miami. Olha ali em cima dela, Miami. Exatamente. Aqui estás tu. Foi num evento que a Evelyn organizou sobre a liderança feminina e convidou-me para ser keynote speaker. Aí foi outro evento. Já foi outro. Com a Alexa Carwin, que é, também organiza o Women Empowerment, que é
um encontro também nos Estados Unidos, em vários pontos dos Estados Unidos. Eu fui ao de Miami. Pronto, há aqui um Miami é a praia. Miami, exato. Em que, e o que é foi super interessante perceber experiências diferentes, mas ao mesmo tempo, não se calhar alguns obstáculos que as mulheres em cargos de liderança enfrentam são muito comuns, independentemente da origem que tu tenhas ou do país onde tu estás. E a aprendizagem de como é que vou superar isso também foi super interessante neste evento, que pronto, fui com a Evelyn também e participámos em sessões de networking e de... Não falei neste. Pronto, se calhar quem sabe no futuro. mas depois, até mesmo depois no evento que a Evelyn organizou, foi super interessante porque também estavam presentes mulheres de outros... todas localizadas em Miami, mas de outras origens. Estava, por exemplo, a Adriana Machado, que tinha sido CEO da General Electric no Brasil, que foi a primeira mulher à frente de uma empresa de tecnologias no Brasil. Sim. Estava a Bianca Champagne, que é a diretora de uma editora, de uma discográfica muito focada para música hispânica nos Estados Unidos e que, mesmo sendo ela hispânica e tudo mais, foi super enriquecedor. As experiências dela e depois a Kelly Merbler e agora estou-me a esquecer do outro nome. Ela não vai levar a mal. Ela não vai levar a mal porque eu acho que ela não está a ver esta hora. A Tracy Witt, que é completamente louca, mas é adorável. Acho que ela vai levar pior esta parte do ela completamente não, louca dos esquecidos do nome. Exatamente. Estás a ver aquela pessoa que, pronto, eu sei que eu não sou uma pessoa muito séria, mas ela consegue ser menos séria do que eu e tu, pronto. Ela já tinha feito... Sentes que foi enriquecedor esta viagem? Sim, sim. Sentiste que valeu a pena? Sim, completamente. Isso aí faria tudo outra vez e tinha voltado. É. Sim. Eu adoro viajar. E estou aqui com uma sensação de withdrawal já aqui há algum tempo. Pronto, não tive força de ver. Tu e muita gente. Olá, eu sou a Alexandra, já. Já há muito tempo não viajo, estou a sentir. Mas primeiro foi o desafio de eu, o que é que eu, portuguesa, ou melhor, o que é que eu, portuguesinha, neste cantinho da Europa, que acho que nunca fiz nada de especial na vida, o que é que eu vou dizer? E senti, tive aí uma certa sensação de inferioridade, tive uma sensação de inferioridade às pessoas que me estavam a ouvir, tipo, o que é que eu, portuguesa, que eu nunca vejo muito, não é nunca vejo muito a sério. Houve coisas que a Evelyn destacou no meu percurso profissional, que para mim, tipo, ok, faz parte, mas não achava que fosse porque era um grande normal feito. Ou banal, não era? Ou banal, tipo, não achei que fosse um grande feito. Quando ela virou, então, mas tu foste diretora de uma empresa, independentemente da dimensão da tua equipa, tu eras responsável pelo mercado português, brasileiro, angolano, e eu, sim, tipo, sim. Ok, tipo, eram as minhas funções. Mas, pois, mas se calhar até uma coisa, até um feito grande. E quando ela me convidou e quando fui lá e estive a falar assim, tipo, o que é que eu vou dizer? Pronto, tive aqui aquela sensação de portuguesinho pequenina no canto da Europa, o que é que eu vou dizer aos americanos? Eles, tipo, sabem tudo, o que é que eu vou partilhar com eles, que pode ser importante. E de facto foi super enriquecedor, tipo, o que é que eles, a atenção que eles tinham e a curiosidade que eles tinham, tipo, o que é que tu fizeste, o que é que tu fazes em Portugal, como é que as coisas são lá, quais é que são os teus desafios, e também foi super enriquecedor para mim perceber que, ok, nós somos bons, nós somos bastante melhor do que aquilo que nos valorizamos, nós precisamos de expor mais alto que aquilo que eventualmente se... Olha, eu em relação a isso, eu vou pegar nesse ponto, que nós somos bons, e somos mesmo. Aliás, eu costumo dizer que nós em Portugal fazemos muito com muito pouco. Eu costumo também dizer que se tivesse nascido noutro país, se calhar conseguia fazer muito mais coisas, mas não, nós aqui fazemos muito com muito pouco. Em relação a essa questão dos portugueses serem bons, eu agora vou passar aqui à Paula, e vou mostrar aqui um exemplo, que é um exemplo que esteve na Comic Con.
que é o Ruben, né? Olá a todos, meu nome é César. Não, César, desculpa, César Soares. Lego designer na equipa de Star Wars. Quando eu era criança, Lego era parte integrante da minha infância. Eu brincava com Lego praticamente todos os dias. Enquanto adulto, descobri a minha paixão pelo Lego há uns anos atrás, quando estava a ver um episódio de uma série muito conhecida e um dos protagonistas estava a construir uma Estrela da Morte da Ultimate Collector Series de Star Wars. Fiquei imediatamente preso novamente. Daí até comprar sets e construí-los foi uma questão de meses. A partir daí comecei a fazer as minhas próprias construções, concorri para uma vaga de designer em Billund, na Dinamarca, e foi-me oferecido um lugar como Lego Designer na equipa de Star Wars, onde tenho estado nos últimos 4 anos. O meu conselho para quem quiser ser Lego Designer é muito simples. Têm que ter um conjunto muito específico de capacidades. Também é importante que construam as vossas próprias construções. Usem as peças dos sets oficiais e construam aquilo que vocês gostam mais. Seja um carro, uma casa, um animal, o que quer que seja, construam aquilo que vos dá prazer. Outra coisa muito importante é conhecerem bem o sistema Lego. Como é que as peças encaixam umas nas outras, que cores é que existem, como é que elas se ligam todas para formar um conjunto bonito. Outra coisa muito importante é ter uma boa ideia do que é um bom brinquedo. Se tem funções que são divertidas, se parece espetacular quando pegamos nele, se é robusto o suficiente para se brincar com ele. Tudo isso é muito importante. E acima de tudo, nunca desistam de perseguir o vosso sonho. A mim, demorou 40 anos até descobrir o meu trabalho de sonho. Isto foi, nós trouxemos para a Comic Con, trouxemos cá o César, que ele é, pronto, como vocês viram, designer de Lego Star Wars na Lego. Ele mora mesmo em Billund, onde é a sede da Lego. E foi super inspirador, porque as pessoas, miúdos e graúdos, iam ter com ele, iam-me perguntar como é que era trabalhar na Lego, e como é que foi. E ele contava a história com uma paixão, uma coisa, e como ele explicava aos miúdos, isto que ele diz aqui, ele dizia mesmo aos miúdos, eu demorei 40 anos, ele era professor de educação física cá em Portugal, e ele dizia, eu demorei 40 anos para encontrar o meu trabalho de sonho, e agora encontrei. Por isso não desistam, vocês são miúdos, eu tinha 40 anos, não desistam, tudo é possível. E a verdade é, e ele contava aquilo com uma paixão tão grande, havia alguns miúdos ficavam a olhar para ele, acho que nem pestanejavam, e ele a contar como é que foi. E então foi muito engraçado ver, e mesmo adultos que iam ter com ele, houve um senhor que foi ter com ele, trouxe um livro de instruções de um set que o César criou, e ele disse, eu comprei o bilhete para vir à Comic Con só para falar consigo. E o César, a sério? É verdade, lembro-me desse. E ele, sim, de propósito, pode assinar, por favor? E ele ficou, bem, ele depois no fim do dia disse-me, ai, eu não estava nada à espera. E é engraçado isto que a Alexandra estava a dizer, que é, nós achamos, eu estou só a fazer o meu trabalho, não é? Mas depois, no fundo, há sempre alguém que está a ser inspirado por nós, pelo nosso trabalho, mesmo sem nós sabermos e achando que estamos só a cumprir o que é esperado de nós, não é? E nesse caso, adorei estar com o César e conhecê-lo e ver a reação das pessoas, porque... E ele não contava a história, não era aquele do eu trabalho na Lex, muito fixe. Não, era não, mesmo nada do, se tu tens este sonho, luta por ele. E ele dava mesmo dicas aos miúdos. Façam isto. A Liliana está a dizer que tem 40 anos. É verdade. Pois vais. Não, mas, tens muito tempo, mas isto vai de encontro ao que estávamos a falar. E assim, nós às vezes pensamos, olhamos para nós e pensamos, quem é que eu sou para chegar lá? Não, temos é que seguir o nosso sonho. E se acreditarmos em nós e no nosso sonho, o céu é o limite. Isto é a minha convicção. É que eu acredito. E se trabalhares para isso. Sim. Exatamente. Exatamente. Já agora, aqui, em relação aqui às legendas, este vídeo está feito neste formato e com estas legendas, que isto foi feito propositadamente para o Instagram. E como toda a gente sabe, o Instagram nem sempre está a ouvir o som e é importante ter lá as legendas. E agora, a pedido de muitas famílias, Paula, eu já tinha isto aqui preparado. Está aqui uma provocação, uma pessoa que eu nem conheço, não sei quem será. Não faço ideia. Não sei quem será.
Tens que pôr o vídeo. Para contar uma história de um drone e de uma palmeira. Eu não sei o que é que se passa aqui. Eu vou partilhar aqui um vídeo e já vamos falar sobre isto. Vou partilhar aqui um vídeo. Ora, aqui está ele. Foi feito para a Lego também. Ora, deixa lá ver aqui. Olha, a Rita também está a rir, deve ser do drone. Foi um evento, já agora vou explicando. Sim. Foi um evento que fizemos com a Lego. Era um lançamento de uma nova linha de Lego City, que era a Polícia da Selva. E então criámos um evento em que os convidados, sobretudo as crianças, mas alguns adultos também alinharam, pudessem ter esta experiência de serem também eles uns dos agentes dos polícias da floresta, ou neste caso da floresta, né? Como as minifiguras que dão destes novos cenários. E então eles tiveram a fazer arborismo, e foi muito engraçado ver alguns miúdos que eram um bocadinho pequeninos, que tinham que se esforçar um bocadinho mais, mas não desistiam e iam. E foi muito engraçado o evento. É como ver muitas árvores à volta. Não eram aperitivos em Lego, mas era a fingir que eram. Porque parecendo que não, os em Lego magoam um pouco. É um bocadinho. São um bocadinho de gestos, não é? Sim. Lá está. Alguns adultos que foram corajosos. Sim, sim, sim. E aqui eles tinham que ir salvar aquela minifigura gigante, que nós chamámos o Bob. E então eles tinham que escalar a parede e ir lá acima salvar o Bob. E a maioria deles foi. Pronto, e agora resumindo aqui um bocadinho a coisa, durante este evento foi feito pela Feeling Photography, tanto a fotografia como o vídeo, e usámos um drone para fazer aqui algumas imagens. E pela primeira vez, eu é que estava a pilotar o drone, não foi pela primeira vez que eu pilotei, eu estava a pilotar o drone, e pela primeira vez confiei nos sensores do drone, coisa que eu normalmente não faço. E acho que foi a primeira e última vez que eu confiei nos sensores do drone. E eis que o drone se espeta numa palmeira. A palmeira ganhou. Não, exatamente. Olha, drone versus palmeira. E não é o Palmeiras do Brasil, é a palmeira daqui de Mafra. E o que é que aconteceu? Isto foi muito no início do evento. Atenção, que eu comecei logo a fazer os planos de drone para garantir logo algumas imagens. As imagens que apareceram no vídeo foram as que se conseguiu fazer. E quando o drone se espeta na palmeira, o João Cruz, que estava aqui a provocar, a qual lhe mando um abraço, ele foi a correr ver como é que estava o drone. E quando eu vejo ele a pegar um bocadinho ali, um bocadinho ali, outro bocadinho ali, eu percebi, bem, o drone está todo espatifado. E o que é que aconteceu? Agarrei no drone. Fui guardar o drone, disse à Paula, olha, o drone teve um acidente e tal, e pronto, e fomos continuar o trabalho como se nada fosse, não foi, Paula? Mas como se nada fosse, porque eu lembro-me, ontem tivemos a falar sobre isto, eu estava-me a sentir super culpada daquilo ter acontecido, mas eu não tinha culpa de nada, nem sequer tinha visto, não é? Mas é um bocadinho aquela sensação de convidares alguém para vir à tua casa e a pessoa magoar-se em tua casa, não é? E lembro-me que eu me estava a sentir péssima e a pensar, ai meu Deus, o investimento do drone, ai o prejuízo que a Alfredo vai ter. E sim, o drone faleceu. E eu lembro-me que estava assim um bocadinho atrás do Alfredo, ele estava a guardar as coisas dentro com ar, via-se que estava perturbado, mas com ar perfeitamente tranquilo, e eu a pensar, é isso, você, eu estava a dizer as neiras, estava aqui a pregar contra o mundo inteiro. Quer dizer, por dentro estava, mas lá está, como diz a música do Freddie Mercury, the show must go on, não é? Mas ele, nós estávamos, ali, em cima, estávamos no início do evento, pá, vamos embora, mas temos que acabar com isto. Vou-vos dizer, jogar póquer com o Alfredo é má ideia, porque ele está na Mas já agora só aqui uma ressalva em minha defesa.
A DJI, que é a marca do drone, reconheceu que aquilo fica tudo registado no equipamento, mas passa bem. Reconheceram que realmente o drone teve um erro, os sensores não funcionaram e deram depois um novo. É claro que tem que se pagar sempre uma franquia, mas pronto, deram um novo. Agora, o mais engraçado no meio disto tudo foi num evento seguinte, em que eu estou a fotografar os sets de Lego, que eu faço sempre isso no início, antes de começarem a chegar os convidados, e de repente o João chega só ao pé de mim: então, já viste ali o pormenor? E ele sabe que eu estou sempre atento ali aos pormenores. E eu: não, por acaso não vi. Então anda cá a ver. Então o que é que ele me foi mostrar? Foi mostrar precisamente isto. Ou seja, está aqui o drone na palmeira. Ele fez um set de Lego de propósito para isto. E eu agora tenho aqui para vos mostrar. Eu ainda tenho este drone que ele ofereceu-me no final do evento. Não, mas lá está. Isto são situações engraçadas, pronto, que acabam por não ter grande piada por causa dos custos. Mas são, olha, são histórias que nós ficamos para contar, histórias engraçadas que temos para contar. E um abraço, João, e obrigado. Obrigado pelo drone, que eu guardo com muito carinho. Aliás, a minha filha já brinca com ele. Já vai brincando com ele. São estas histórias também que nós vamos tendo e vamos levando para a frente. E por falar em levar para a frente, já estamos com 1h40 de live, é porque o tempo passa a correr, é sério. O tempo passa mesmo. Olha, não é este. São 24. 24, o teu coração está a travar. Não, não está, está tranquilíssimo. Olha, aliás, estás a ver ali atrás? Está ali. Está ali. E para a semana vai voar, mesmo em confinamento ele vai voar. Tem mesmo que ser. Não entra bem. Atenção, com as devidas autorizações, com tudo legal, atenção. Agora, eu vou lançar novamente o desafio. Eu não acredito que ninguém tenha a coragem de entrar na live para vir aqui falar mal ou bem da Paula e da Alexandra. Eu não acredito mesmo. Nós pagamos bem a toda a gente. Não. Pelo menos uma pessoa tem que entrar. Uma pessoa tem que entrar. Enviem lá um e-mail para makingalpha@gmail.com e nós enviamos um link. Não espatifo, João, está descansado, que o nosso espatifo foi este. Pelo menos vou tentar. Aliás, eu costumo dizer que quem pilota drones e nunca teve um acidente é como andar de moto e nunca ter tido um acidente. É porque ainda não andou o suficiente. Vai acabar por ter qualquer coisita. É inevitável. Eu queria vos perguntar agora. É claro que isto é inevitável, esta questão, nos tempos que nós estamos a passar. Como é que vocês estão a conseguir reinventar ou como é que vocês estão a conseguir ultrapassar estes tempos? Não sei quem quer começar. Eu sei que esta pergunta não é fácil. Pronto, eu tiro para a frente. Eu sou assim. Eu tiro. Bora, espera aí. Assim, não é fácil. Deixa-me só dizer aqui à Mónica. Mónica, força nisso. Calma. Olha, também podia ter feito. Olha, podia ter feito assim, a vibe. Com a máscara. Exatamente. Não, é giro. Vou ter cuidado. não confies nos sensores. Não, foi a primeira e a única vez que eu confiei nos sensores. A sério. Nunca confio. Aliás, eu ando sempre com os sensores desligados. Porque eu gosto de fazer uns planos mais atrevidos. A verdade é que naquela zona, eu não sei se conseguiram ver no vídeo. É que a palmeira parece estar sozinha. É um descampado, tinha uma piscina. E uma palmeira. Yeah. Mas à volta da palmeira não havia nada. Não, nada. Eu acho que o drone estava com tendências suicidas. Foi uma atração. Aquilo foi uma atração física. Aquilo foi uma coisa ali entre a palmeira e o drone que eu não percebi. E pronto, e não correu bem para o drone. Não, mas conta lá, Alexandra. Como é que estás a viver estes desafios? Não vou dourar a questão. Não é fácil, obviamente. E temos que... E temos que nos reinventar, e quando usas a expressão reinventar, não é só pelo clichê, é porque de facto precisamos de... Eu sinto que na MI6 e também depois no outro projeto que eu tenho que encontrar formas alternativas de chegar às pessoas, de fazer passar a pijama rules. Não, por acaso estou aqui de fatinho, não dá. Podia ter pijama. Preciso fazer pijama party para a próxima. Eu não vou pedir para vocês se levantarem, porque pronto, podem estar de pijama para baixo.
Não estou. Estou com uma mantinha nas pernas, mas... Okay. Mas também tenho aqui, assim, está fresquinho. Mas acho que mais do que estar a pensar nas coisas que correm mal... Assim, eu se calhar fui um bocado louca, eu estava numa empresa com um contrato de trabalho normal e eu decidi despedir-me em outubro do ano passado para entrar na MI6, porque mesmo com as dificuldades de mercado que existem, eu achei que era uma oportunidade que eu não podia perder e obviamente neste momento nós estamos focados a tentar dar aos nossos clientes formas alternativas de eles poderem comunicar. Como tu estavas a dizer há pouco, tens vizinhos no comércio que conseguiram reinventar o negócio e mantiveram. E, portanto, aquilo que nós na MSX estamos a tentar fazer é um pouco isso. É tentar mostrar às pessoas que não é a solução mágica, mas pode haver aqui formas de... Se em vez de fazermos a comunicação de mandar só um press kit ou o que é que seja, se começarmos aí por outro tipo de aposta, ou se focarmos mais num determinado tipo de target, de público, pronto, agora depende um bocadinho da forma como as pessoas nos ouvem e nos querem ouvir e nos querem pôr a trabalhar com eles. Sim. A mesma pergunta para ti, Paulo, e entretanto já temos aqui pessoal para também entrar aqui na live. Ui, já lá vamos a eles, mas a mesma coisa para ti também. Como é que estás a enfrentar estes desafios? Tudo é diferente, tudo é, por exemplo, isto que a Alandra estava a dizer agora de enviar um press kit, até enviar um press kit é completamente diferente hoje. Porque tem que se perceber que jornalistas é que estão na redação, quais é que estão em casa, quais é que estão em teletrabalho, que nem sequer estão em casa, aproveitaram e foram para a terra dos pais, sei lá, tudo é completamente diferente. Nós tentamos encontrar novas formas de fazer as ações sem ter que... Algumas coisas têm que ser, lá está, reinventadas, como foi o caso, por exemplo, do evento de Natal da Lego. Há outras coisas que são mais fáceis, por exemplo, em vez de termos os custos de levar jornalistas a Londres ou aos Estados Unidos, ou onde quer que seja, para ir a um evento de apresentação global de um novo produto, é feito online e isso torna tudo mais fácil e mais barato, no fundo, não é? A experiência não é a mesma coisa, mas pronto... É outra forma de fazer, e por exemplo, no Natal, eu adoro o Natal, e há 7 anos nós começámos a fazer o evento Natal da Lego. E a minha ideia quando começámos a fazer o evento foi sempre que se tornasse uma tradição, que as pessoas sabiam que todo, quase como ir à casa da avó no Natal, não é? Que todos os anos sabemos que é no mesmo sítio, com as mesmas pessoas, porque é passado em família. Ou sensivelmente com as mesmas pessoas porque é passado em família e ter aquilo como tradição. E por isso este ano nós não queríamos deixar de fazer o evento de Natal, que fazemos todos os anos. E então o que nós fizemos foi, em julho começámos a planear para vários cenários possíveis, acabámos por ficar com o plano D, que era para o pior cenário, que era estarmos todos confinados outra vez. Sim. Mas que apesar disso foi... Correu super bem eu tenho aqui o vídeo para mostrar, ou seja, a parte que podemos mostrar, porque este foi um vídeo mais interno, não é? Eu vou partilhar e tu podes continuar a falar, Paula. Sim, e a ideia foi que nós levámos o evento à casa das pessoas, portanto, não nos podíamos juntar todos para brincar, mas não deixamos a magia do Natal morrer por causa disso. E então, o que nós fizemos foi... Com o mesmo parceiro, que é o Hotel Fortaleza do Guincho, levámos um bocadinho do que era para ser o nosso evento à casa das pessoas. Portanto, eles receberam mesmo as brinquedas e receberam um brunch com algumas das coisas deliciosas e levaram a decoração também, algumas das coisas deliciosas ali do hotel. E foi muito engraçado porque depois recebemos mensagens a dizer... Ai, que engraçado, o sabor é a mesma coisa, parece que estamos lá outra vez. E então foi muito engraçado por causa disso, porque cumprimos aquele que era o nosso grande objetivo, que era levar a magia do Natal, como
era não deixar morrer esta tradição, não é? Sim. E conseguimos. Então levámos a 50 famílias neste dia e depois a mais outras tantas. Depois pelos correios a famílias que estão mais longe e que nós não conseguimos entregar em mão as coisas, por exemplo, ao Porto, a Coimbra, e então foi muito engraçado porque foi como se o Pai Natal estivesse a trabalhar connosco. Aqui estão a ver os sonhos, as rabanadas, a equipa de entregas, aqui nós a preparamos os saquinhos todos. E aqui era os sacos da comida, os sacos dos brinquedos, tudo junto no mesmo, né, para entregar às pessoas. Uhum. E aqui a equipa toda coordenadinha. Para começarmos a fazer as entregas. E foi espetacular. Senti-me um bocadinho Pai Natal neste dia. Mas foi muito bom. Sobretudo pelo feedback que fomos tendo das pessoas. E pronto, foi o possível, face ao cenário que temos, não é? Mas acho que é importante também não deixar de fazer. Pode não ser igual, mas... Olha, e em relação àquilo que estavas a falar dos Press Kits, eu tenho aqui uma pessoa para entrar na live que te ajudou recentemente com esses Press Kits. O Mauro! Olá, Mauro! Tudo bem, Mauro? Que Estamos aqui em peso, boa noite. Tudo bem, Mauro? O vilão também. O Mauro Serra, para quem não sabe, ele tem uma empresa de publicidade digital, tanto tem Excel Design, agora estava apanhado. Não é que eu ia dizer o XL. É o que as pessoas vão dizer, não. Excel Design, tanto ele faz impressão digital. E ele ajudou-te recentemente, não foi, Paula? Sim. Muito recentemente foi, pronto, é fruta da época, né? E eu tive Covid. E, portanto, não podia sair de casa para fazer nada e nós tínhamos um press kit para sair. O Mauro é meu parceiro há 8 anos. E a vantagem de ter um parceiro em quem confiamos genuinamente é que entreguei e confiei e chamei mais duas pessoas com quem trabalhamos, uma que trata das entregas e a outra para montar, fazer o handling do press kit, e foi feito na sede da Excel Design, porque nós estávamos confinados, o Hugo também estava com o Covid baixo em casa, portanto os três estávamos fora de combate, mas o Hugo estava, mas não apanhámos pelo Hugo nem o Hugo por nós. Exatamente, falta de sorte, não é? Pronto, e então entreguei, costuma-se dizer entreguei a Deus, eu não entreguei a Deus, entreguei ao Mauro, mas ficou muito bem entregue. E então, Mauro, obrigado por teres entrado aqui na live. Não, é isso, obrigado. Obrigado. Olha, o que é que queres falar aqui mal da Paula ou da Alexandra? Eu neste caso, tiver que falar mal, falo mal da Alexandra, porque eu conheço muito pouco. Ah, eu jogava que ias dizer que era de mim. Não, olha, a Alexandra, acho que nos cruzámos 2 ou 3 vezes, alguns numa reunião BNI ou num jantar de Natal. Em que nos vimos. Ah, sim, o jantar de Natal. Sim, já. Em 2019. Sim. Já parece que foram... Último ano de jantar de Natal. Sim, com mais um jantares para ninguém. Aliás, é por isso que eu estou a ficar mais magrinho, não há jantares de Natal para ninguém. E então eu vou aqui perdendo alguma da minha massa. Venho para, neste caso, para dar os parabéns, Alfredo, pelo projeto e para te dar um abraço. E para dar um beijinho à Paula. Eu já hoje falei com a Paula por telefone. Aliás, hoje foi praticamente o dia todo da Paula. Já falei com ela ao telefone, quase que chorei ao telefone porque ouvi uma música que não devia na hora errada. Enquanto estava a falar com ela ao telefone, já trocámos mensagem do WhatsApp, já lhe dei uma cotação, já estivemos juntos numa reunião de Zoom hoje. Portanto, hoje é uma segunda-feira em qualquer sentido. E é sábado, pois é sábado, não é? Para nós é segunda-feira. E então, olha, aproveitei e viemos aqui para dar um beijinho. Obrigado. Ah, obrigada, mãe. Obrigado. Para mostrar aqui a Matilde, que já a princesa. Anda, beijinho a ti, Paula. Eu aos teus caracóis. É aos caracóis, ela estava serpenteada. Pronto. É assim, uma senhora tem que estar em condições quando aparece, ela deixa a preparar-se então. Ela fez aquele olhar assim de lado. Não pode aparecer assim. Não, pessoas, eu não vou para aí, eu não vou para aí. Não. E neste caso aproveito para agradecer publicamente o reconhecimento e também a confiança que a Paula depositou
em mim, praticamente desde a primeira vez que me viu, com uma t-shirt, com bonecos da Lego, com uma posição um bocado imprópria. Olha, a Paula trabalha na comunicação da Lego. E eu olhei assim... Ah, e o Mauro morreu um bocadinho por dentro quando se lembrou do que é que trazia vestido. Eu se calhar trouxe a t-shirt errada no dia errado. Pronto, e então, mas pronto, mas acho que se calhar começou aí uma grande amizade. E obrigado à Paula por isso e pela confiança que tens depositado em todos os projetos. Espero nunca te ter defraudado e espero nunca te defraudar daqui para a frente. Não sei se queres dizer alguma coisa. Olha, a Paula está a ficar não, um bocadinho própria. Ficou em mute. Sim, fiquei em mute. Quer dizer que trouxe os ninjas comigo. Ainda não tinha chegado a este ponto, ela. Não, estava muito bem até agora, até o modo entrar. Exatamente. Não sei se queres dizer alguma coisa, Paula, consegues? Obrigada, Mauro, obrigada. Eu acho que o que eu disse antes também ilustra isto que a Mauro acabou de dizer e mais uma vez já lhe agradeci montes de vezes por isso, mas obrigada por tudo, no fundo, e acho que isto foi uma prova de grande confiança de ambos os lados, não é? Que é o Mauro saber que está a fazer uma coisa sem eu ver, porque não posso, não é? E eu saber que o Mauro está a fazer sem o ver porque eu não podia. Sim. E é uma prova de grande confiança e de responsabilidade mútua e correu muito bem. E obrigada, Mauro, mais uma vez. Boa. Isto é que é uma boa parceria, não é? Sim, sem dúvida. Ok. Olha, Mauro, muito obrigado por teres entrado aqui. Ana, um beijinho. Um beijinho à Matilde. Beijinhos, obrigada. Vá, um grande abraço. Beijinho. Ela vem? Oi. Manda um beijinho até Paula. Manda um beijinho. Beijinho. Oi, que fofa. Beijinho. Bom. Beijinho. Olha, Matilde, juízo. Juízo. Pessoal, juízo, hein? Tão bom. Fofa. Tão bom. Fofa. Olha, um grande abraço. Beijinho. Fiquem obrigada. Bem. Obrigada. Olha, tchau. Olha, e já agora, aproveitamos aqui a onda e temos aqui mais uma pessoa. Eu não sei se tu conheces, Paula. Mas pronto, apareceu aqui do nada e pronto, olha, vai entrar também na live. Opa! Este é o Show Palmeiras. Eu fui quem socorreu o pobre drone. Bem, mas tentaste, não é? Né? Tentaste. Epá, eu quase que o apanhei. Mas olha, mas eu vou dizer uma coisa. Com a testa. Eu vi o drone a cair da palma, porque o drone ficou na palma e depois é que caiu. Eu vi o drone aqui da palmeira. Eu estava debaixo da palmeira quando ele caiu. Espera, mas o que eu achei mais piada, no meio daquela coisa toda que eu estava a ver o drone a ser destruído, mas o que eu achei mais piada foi tu ires aos saltinhos até à palmeira para ver se conseguias chafar o drone. Mas depois lá está, estava a apanhar uma peça aqui, outra peça ali, e eu aí vi que a coisa não tinha corrido bem. Olha, mas diz-me uma coisa, João, como é que foi caído, porque o João veio ter comigo e disse-me. Eu não sei como é que ele me disse, mas foi com um ar de pânico e disse que o Alfredo destruiu o drone ou qualquer coisa assim. Eu, como assim? Gil, óbvio! manter o olha, sorriso. Mas João, já passaste esse trauma, já estás bem, não é? Já. Pronto, ok. Havia muito que me investido naquele drone. Foi a primeira vez que o vi naquele dia, mas foi. Foi bom. Olha, para quem não sabe, o João trabalha com a Paula na FlipPR. João, como é que é trabalhar João é grupo com a Paula? É grupo. Como é que é trabalhar com a Paula? É, olha. Olha, Bela, o que é que disse? Não, é uma grande escola. É uma grande escola. E é giro, porque nós começamos nisto ao contrário. Que foi, eu, um colega meu chamou a Paula para trabalhar num projeto meu, que era eu que estava a dirigir. Portanto, eu comecei como patrão. Ah! E depois inverteram-se os papéis. E depois inverteram-se os papéis. Olha, e já ultrapassaste esse trauma também. Não. Oh, meu Deus. Olha, não. É uma grande escola. É uma pessoa que sabe muito do que faz e no fundo eu sinto-me o gajo
depende da altura, pronto, e buscar uma referência de futebol, mas sim como o gajo que mete a bola na cabeça do Jardel. Ah! É... Ah, eu sou o Jardel. Muito bom. Foi um momento muito fofinho. Okay. Sem a cocaína, mas pronto, és o Jardel. Sim, que a minha mãe vai ver isto a seguir. Não, sem a cocaína. Vai estar no YouTube, ok? Sem nenhuma cocaína, nada. Nada. Não. Chocolates, quanto mais. E batatas fritas. Epá, muito mas bom. É no fundo é isso. Eu sou... Pronto, é. Eu sou o parvo que tem ideias esquisitas. Desculpa, que... senhor parvo. Não é assim, não é à vontadinha, não é isso, senhor. nem os colegas da minha filha pensam isso. É... Olha, João, agora vou-te fazer aqui uma pergunta um bocadinho mais séria. Eu sei que não é fácil, mas pronto. Como é que é trabalhar com a Paula, com crianças em casa, pleno confinamento, esta loucura toda? No fundo é não trabalhar. É deixar a Paula fazer magia e eu depois à noite vou trabalhar. Mas é difícil, é muito difícil conjugar as coisas, mas pá, no fundo é o que toda a gente está a passar neste momento, que é fazermos o melhor que conseguimos. Temos que dividir as tarefas, não é? Temos de dividir e temos de deixar... No fundo, o que eu faço é, eu deixo a Paula trabalhar no horário útil, porque é quem faz a magia, é quem faz a coisa andar, e eu à noite faço aquele trabalho de casa. Para amanhã, no dia seguinte, a Paula poder continuar a fazer magia. Ou seja, tu à noite chutas a bola para de manhã a Paula cabecear. Sim. A bola vai tão devagarinho. Sim. Mas é a minha sorte, porque senão eu dormia muito pouco, não é? Olha, a Mafalda está a dizer que estou à espera de algum crédito, João Cruz. Tem razão, porque muitas vezes conseguimos trabalhar os dois ao mesmo tempo, porque a Diana está em videochamada com a Mafalda. Ah, ok. E então a Mafalda faz babysitting à distância. Muito e bom, fica... muito bom. E com, olha, e com, vou-te dizer, com muito mérito, ela é 5 estrelas, porque ela às vezes fica quase horas e a Diana está, e ela está sempre genuinamente interessada e a dar ideias, e a Diana às vezes está só a descer o escorrega compulsivamente e repetidamente tipo, olha aqui e não é só, às vezes a Diana vai-se embora, deixa a câmera ligada apontada para o teto e vai-se embora pois, e a Mafalda continua ali. Lá não, mas lá está, mas é assim, mas é o que eu costumo dizer, há muita gente que se queixa de estar confinado e com toda a razão, mas é assim, pensem se isto acontecesse há 15 ou 20 anos atrás, não havia estas tecnologias. Era muito mais complicado. Mas havia o telefone de casa e que contava os impulsos. E ouvias eles a contarem. Não, porque, por isso é assim, vejam o copo meio cheio, enquanto estivermos bem de saúde, enquanto vamos conseguindo ultrapassar estas situações, um durante o dia, o outro à noite, epá, temos que nos dar por felizes de conseguir ultrapassar isto, ultrapassar estas adversidades, porque felizmente as tecnologias também nos ajudam. E por isso é que estamos a poder fazer isto, cada um em sua casa, a cada um no seu quadrado. Literalmente. Não, mas é, exatamente. Portanto, fazer a coreografia. Acho que devemos ver o copo meio cheio e ver as coisas para o lado positivo. João, não sei se queres acrescentar mais alguma coisa. Não, olha, quero também dar uma palavrinha à Alexandra. Claro. Ah, pronto, então, dá uma palavrinha à Alexandra. Oh, uma grande querida. Não, olha, também já tive a sorte de trabalhar com toda a gente que já entrou nesta live, portanto, incluindo com o Alfredo, que não diria sorte. Eu também não diria sorte aí, mas pronto. São circunstâncias da vida, acontece a toda a gente. Acontece.
Não é fácil, eu sei não, que mas não é olha, fácil. Agora vou ter um raro momento fofinho, e se alguma vez tu disseres que eu disse isto é mentira, eu vou dizer que é mentira. Mas é verdade, já tive a sorte. Não sei se percebes como é que isto funciona. É montagem, não, não na tá, internet é tá. Montagem, é fake news. É. Não, mas já tive a sorte de trabalhar com toda a gente que está nesta live, ou que está aí, que esteve, porque também teve aí o Mauro, uhum. que é um gajo incrível. E sorte não, privilégio. Com o André. O André que está aqui no, está aí escondido. Nos bastidores. Está aí no, numa caixinha. Que vai pondo estas frases assim. Está debaixo da secretária do Alfredo. Exato. Não, ia levar do Fred. Está quieto. Não, um grande abraço. O pior trabalho do mundo. Não. Já agora, um grande abraço para o André, que o André tem estado sempre aqui nos bastidores destas lives e a fazer aqui um trabalho espetacular. Obrigado, André. O André é o maior. Só por maturar é o maior. Não, isso é a Rita, desculpa lá. Sim. Também. Mas pronto, só para terminar, para me ir embora. Uhum. Para não ocupar mais tempo disto, que as pessoas têm de se deitar, sim. Tive o privilégio de trabalhar com toda a gente, tive o privilégio de ter aulas com a Alexandra Dias, muito que é incrível, isso. Que é incrível, que todos os dias me perguntava, mas de certeza que não tens dúvidas? E eu dizia que não, que tinha sido muito bem ensinado, com o Alfredo, que fotografa muito bem, é muito bom naquilo que faz. Obrigado. E é aquele gajo que não é preciso... Sempre que eu vou dizer ao Alfredo, olha, preciso de uma foto daquilo, já está tirada há 20 minutos. 10 fotos daquilo. E pronto, com a Paula Carvalho, que além de um excelente ser humano, de um belo espécime de pessoa, é uma profissional do caraças. E pá, tenho a honra de viver com ela, que é uma sorte também. Portanto, olha, uhum. Grande beijinho. Já sabe que amanhã é dia dos namorados, não é? Daqui a bocadinho. Só que não, privilégio. Aprende com o André. Porra, pá. André, eu preciso. Olha, se quiseres... preciso de um presente para amanhã, por favor. Se quiseres, sai de onde estás e pode ir dar um beijo. Ok, João, olha, muito obrigado por estar aqui também na live. Obrigado, João. É também um privilégio para mim trabalhar contigo. Epá, temos as nossas cenas, andamos à pancada, ao pontapé, à estalada, mas é muito bom. Não, olha, eu digo-te, João Lego é como eu tenho o teu número de telefone gravado. A sério? Que maravilha, vês? Toda a gente, vês? Eu acho que muito pouca gente sabe o meu primeiro apelido, porque ou tem João Lego, ou João da Paula, ou qualquer também, coisa. Portanto... João. Portanto, a minha filha vai ser Diana da Paula também. Diana da Paula. E antes, às vezes o João recebia e-mails a dizer Carlos João Carvalho. Muito e bom. E tanto que havia uma piada recorrente dentro da empresa, que era que eles iam mandar fazer t-shirt a dizer eu não sou a Paula. Sim, porque às vezes telefonavam e diziam ah, Paula, não, é o João. Ah, então ligo mais tarde. A Paula não está, está numa reunião. Ah, tá bem. Opa, muito bom. João, um grande abraço. E olha, porta-te. Obrigado. E cuidado com os drones que eles andem aí. Portar-me-ei. Vá, um grande abraço. Obrigado. Tchau, um grande abraço. Beijinhos. Agora, vê lá se ele te aparece aí. Cuidado. Olha, já estamos com 2h08, vamos terminar a nossa live, mas antes queria também mostrar aqui, partilhar aqui o projeto que a Alexandra também está a ter neste momento, que é aqui o Mastermind, não é, Alexandra? Queres falar um bocadinho sobre isso? Eu sou uma chata, tenho imensas coisas. Então, ou seja, depois daqueles contactos com a Evelyn e das pessoas que eu fui conhecendo lá nos Estados Unidos e noutros locais, eu fiz uma certificação em desenvolvimento de liderança em agosto do ano passado e então desde essa altura estou a começar a desenvolver alguns projetos de formação e workshops e masterminds. E então este é um projeto que eu estou, é online, com
o Simão Quinhumba, que é, foi uma pessoa que eu conheci. Olha, estás a ver, há bocado estavas a focar o copo meio cheio nessa situação de pandemia. Se não tivesse acontecido, eu acho que nunca tinha conhecido o Simão, nunca tinha conhecido o Márcio Almeida, que, e tinha tido vários projetos com eles no ano passado, neste de workshops de liderança e desenvolvimento pessoal. O próximo vai acontecer, ou seja, deste sábado, de hoje a 8, às 17h30 de Portugal, e tem as horas de Angola e Brasil, porque, por exemplo, no Mastermind que eu tive hoje à tarde, às 5h30, estava Portugal, estava presente, estava Angola com o Simão e com outras pessoas que se registaram de Angola, tínhamos Moçambique e tínhamos Brasil e tínhamos Estados Unidos todos ao mesmo tempo. E, portanto, muito bom, muito bom. A verdade é que é mesmo ver o copo meio cheio. Se não fosse esta situação, eu provavelmente não estava, ou se calhar estava a realizar estes workshops ao vivo, mas não com tantas pessoas, ou com esta diversidade de pessoas e dos contributos que elas também podem trazer para estas palestras de desenvolvimento pessoal. E pronto, e se quiserem podem se inscrever, geral@alexandraifandias.com. Muito bom. Eu prometo muito não ser bom. Muito chata. Não, nada, é muito bom. Obrigado, Alexandra. Olha, estamos no final da nossa live. Eu quero-vos agradecer muito, mas muito mesmo. Para mim foi um grande, não foi uma sorte, foi um grande privilégio. Foi um grande privilégio ter-vos aqui. É sério, eu sou muito fã do trabalho das duas. E lá está, também somos parceiros. Mas eu sou muito sincero. Eu não consigo trabalhar com quem não goste ou do trabalho ou da pessoa. E com vocês é facílimo trabalhar. É facílimo. Vocês, como o João estava a dizer, em relação à Paula, mas eu digo em relação às duas, vocês são excelentes seres humanos. Gosto muito de vocês. Vocês são excelentes profissionais. E pá, não sei o que é que quer dizer mais. Muito obrigado por serem como são. E queria-vos pedir agora umas considerações finais. Digam o que quiserem, podem falar mal de mim também. Assim não vale, Alfredo, assim não vale. Exato. Vale. Tipo, agora, assim, depois tens sido. Não, podem falar mal à vontade, não há problema. Se eu aguento um drone numa palmeira, aguento qualquer coisa. Verdade. E com uma cara qualquer. Olha, é isso, é super profissional. Mesmo quando acabas de ver não sei quantos milhares de euros espatifados a cair de uma palmeira, segues o teu caminho ali, cumpres o papel, não deixas que isso passe para o cliente, para o evento. E isso é uma pequena amostra de como tu és tão dedicado ao teu trabalho. E aquilo que o João estava a dizer é verdade. E muitas vezes acontece nos eventos, eu vou ter com ele e disse: olha, não sei quem chegou, sim, já tirei a fotografia. Ah, ok. Olha, se puderes tirar... Sim, já está. Ah, ok, pronto, está bem. Tu não sabes, é que eu fotografo as de véspera. Ah, pronto, é isso. Nunca tinha percebido, agora tudo faz sentido. E tu tens mesmo... Tu fazes aquilo que tens um talento natural para fazer. Mas é tipo Cristiano Ronaldo, não te ficas só pelo talento. Também trabalhas muito e investes nisso para seres cada vez melhor, fazeres mais... E tens sempre uma preocupação muito grande em entregar não só exatamente o que o cliente quer, um bocadinho mais, se possível, mas tens muito foco também em, olha, tu queres isto assim, mas isto assim não resulta, porque temos que filmar de outra forma, e essa consultoria que tu dás ao longo do trabalho também é super importante para que depois tudo funcione e o resultado final seja mesmo de grande qualidade. E é uma das razões pelas quais eu gosto muito de trabalhar contigo. E tu pões, é o que eu costumo dizer, eu às vezes vejo fotos do Alfredo e vejo as fotos e quase parece que sinto os cheiros das coisas e ouço a reação das crianças. Ela é excepcional, lá está, foi o que eu disse no início. Trabalhei contigo a primeira vez há 8 anos atrás e nunca mais te larguei. Alguma razão foi, não é? Porque há outros. Obrigado, Paulo. E obrigada por isso. E pessoalmente, acho que não preciso dizer nada, tu sabes, não é? Obrigado.
Obrigado. Mas não era para falar de mim, era para falar de outra coisa, mas está bem. Bom, olha, agora já está. Mas pronto, mas agradeço-te imenso. Já começaste. Não, mas há aqui, eu também queria só ficar. Eu comecei a trabalhar contigo porque houve um outro, houve aquele trabalho da Conforama. Sim. Tinha outra pessoa que estava confirmada, só que entretanto não pôde fazer e deram-me o teu contacto. É, e só tenho a agradecer a todos os antigos por terem dado o teu contacto, porque assim, às vezes as pessoas entram, eu acredito nisso, as pessoas entram na nossa vida com alguma razão e algum motivo. E de facto, o que a Paula disse é verdade, o teu profissionalismo, aquele esforço a mais, não é só perceberes o que eu quero enquanto agência, mas o que é que o cliente pode querer, o que é que fica melhor. E assim, e já me safaste de situações. Estás sempre disponível para às vezes, tipo, Alfredo, por favor, tenho aqui. Às vezes até coisas não... Às vezes até coisas que têm a ver com o meu trabalho, como foi aquela situação de com o Paulo, lembras-te? Sim, exatamente. Que havia ali uns desafios também com outras coisas. Coisas aí, tipo, será que consegues, por favor? Alexandre e Paula, eu quando estou num trabalho destes, eu faço parte integrante da equipa e eu não estou ali, ok, eu estou aqui a fotografar ou estou aqui a filmar e não vou fazer mais nada. Não, se eu vejo que há alguma coisa que eu possa ajudar e que possa melhorar ou ajudar a melhorar ou dar uma ideia ou seja aquilo que for, é um trabalho de equipa. O trabalho de equipa é mesmo isto. Qual é o interesse principal e final? É o cliente. É o cliente ficar satisfeito, é o cliente ter o evento ou o trabalho bem desenvolvido. E isto é o que é mais importante no meio de tudo, não é o ego de um ou do outro e cada um faz a sua coisa. Não, acho que tem que ser mesmo assim, tem que ser mesmo um trabalho de equipa. E agradeço-vos muito porque vocês também são fantásticas neste aspecto, a trabalhar em equipa. E olha, um grande privilégio para mim ter-vos aqui. Eu que não sou ninguém, criei agora aqui um canal de YouTube para fazer estas lives e outras já coisas. Já falámos sobre isso, mas não é? Eu não sou ninguém. Exato. Temos de nos valorizar, ok? Sim, sábado, sim. Dia 20, 5h30, veja lá, pode participar para fazer o seu desenvolvimento de pessoal. Exatamente. Olha, vamos terminar. Já temos. Olha, é o recorde, 2h15. Eu não acredito nisto. Eu prometi a mim mesmo que não passava das 2h. Então, muito obrigado. Antes de terminares, sim. Eu queria só deixar um beijinho a toda a gente que participou e esteve aqui a deixar comentários e tudo. Muito obrigada a todos. Por terem estado connosco. E pronto, era isso. E obrigado, Alfredo, mais uma vez pelo convite. Olha, a Liliana está aqui, não quer ir na equipa. Claro que sim. Quero, Liliana. Sim. Olha, mais uma vez, muito obrigado. Lá para casa, não se esqueçam, subscrevam o canal, subscrevam no YouTube. Eu tenho visto que há muita gente aí só ao Facebook. Não, subscrevam mesmo no canal do YouTube. Ponham o vosso like, partilhem. Deixem que mais pessoas vejam também estas parvoices, estas coisas que se vai falar daqui. E vão ver, vai ficar no descritivo do vídeo, que o vídeo vai estar gravado, os links tanto para a Alexandra como para a Paula, tanto o MI6 e a Suite PR. Vão ver o trabalho delas, que é fantástico, e contratem-nas. Não se esqueçam, quem tem empresas e não só, a comunicação e o marketing é essencial. Portanto, um grande beijinho e abraço lá para casa. E no próximo sábado, cá estamos nós novamente com mais uma live. Não digo já quem vai ser surpresa, como sempre. E Paula, Alexandra, um beijinho muito grande. Muito obrigado e até para a semana. Obrigada. Até para a semana. Beijinho. Obrigada, até para a semana.